Muito boa noite a todos que acompanham a página da FML. Estamos chegando para mais um resenha, como já é tradicional nas noites de segundas-feiras, né? Aqui na Lapa, aquele aconchego todo especial. E a gente, para falar do que aconteceu no final de semana, nesse feriado de Sexta-feira Santa e também de Páscoa, e também já projetando o que acontecerá na semana hoje com as presenças do pessoal da AGE e também do futebol aqui da Lapa, para comentar um pouquinho, muitos eventos também no futebol. E antes de nós passar e começar o papo, né, nossa resenha com o Chiquinho e também com o Pedro, vamos agradecer os nossos patrocinadores, que sem eles a resenha, nada que a FML leva para vocês seria possível. Queremos agradecer a Implant Center, né, com cirurgias e implantes estéticas dentárias é na Implant Center. O Alobank, maquininhas de cartão, o Kiki Zanotto, sempre apoiando o esporte de Bento e região, Servitol, comércio de ferramentas, Riva, representações, linha de máquinas para todo Rio Grande do Sul, cervejaria Malt Beer e espumantes Mondadori, no Jardim 520, a produção dos rótulos da cerveja e também do espumante do Clube Esportivo são da cervejaria Malt Beer e também dos espumantes Mondadori. Sistema de oftalmologia integrada da Serra Gaúcha, Vacari, assessoria contábil, corretor de imóveis Adriano Zeni, Sarcon Construtora e Incorporadora, Andrew Samson Barber, lá na 686, na Avenida São Roque, o New Sports, eles que fazem todos os uniformes da FML Sports e também agora do Clube Esportivo, Castine Imóveis Planejados, Casa de Carne dos Amigos, Cia das Telas, Lori Gráfica e Editora em Caxias do Sul, CT Performance BG e o apoio todo especial é de Postos de Concreto de Gaspari, América Logística, Lapa Complexo Esportivo, Farrapos Premium em Farroupilha, nosso querido Balbinotti, né, estará aqui conosco logo mais para falar das aulas de futebol, o Maremoto também no Jardim 520, né, além do iFood no Jardim 520, a Pizzaria Belgrano, Mondo della Pizza, e a nossa internet é da LastNet Telecom. Para todos vocês que já estão nos acompanhando, quero deixar um grande abraço a vocês que já estão conosco, né? E é verdade, Robson Marini tá com frio, Buda, tá começando a chegar o inverno, né? E para quem comentar, e hoje eu vou dar uma incumbência a mais, para ganhar a camisa e também o voucher da Maremoto, o hambúrguer todo especial, tem que comentar a nossa resenha e também compartilhar para que a gente possa chegar a mais pessoas. Hoje, ladeado do meu querido e parceiro e sempre amigo, Kevin Sganzerla. Muito boa noite, Kevin. É um prazer mais uma vez estar te recebendo. Boa noite, hoje com o desfoque do Vini, né, que tá lá na CBF, né, contra a equipe do Marreco. Tomara que ele chegue a tempo aqui de conversar um pouco conosco. Tá lá em Barbosa fazendo a CBF Marreco. Exatamente, prazer imenso, Buda, estar mais uma vez na nossa sétima edição, né, do Resenha. Prazer imenso estar recebendo aqui o pessoal da Associação Garibaldi de Esportes, pra gente falar justamente da Terceirona Gaúcha, né, nossa terceira divisão do nosso futebol gaúcho. E falar sobre tudo que aconteceu no final de semana, né, esportivo. Muito acabou assunto, derrotado, né, justamente na segunda rodada da zona de acesso. Enfim, o futsal também feminino, lá com o Imigrante. Enfim, futebol também que a gente vai trazer aqui no segundo bloco. Então a gente vai ter muita resenha aí pra gente comentar hoje. Podemos, Matheus, abrir a nossa câmera. Primeiramente agradecer a presença do Chiquinho e também do Pedro, né? O Pedro, que eu já posso dizer que é um grande amigo que o futebol nos trouxe, nos deu, um grande parceiro. E vamos pela hierarquia, primeiramente, com o diretor Pedro, lá da AGE de Garibaldi. É um prazer, Pedrão, estar aqui conosco. Você está aqui conosco para nós falar desse, mais uma vez, né, dessa sequência do projeto junto com a AGE de Garibaldi. Boa noite, Buda. Boa noite a todo o pessoal aí, que espectadores aí da FML, né, que está sempre aí na área do esporte. É um prazer muito grande estar aqui com vocês, né? Eu agradeço aí pelo convite. E estamos sempre aí para estar juntos, né? Parceiro é parceiro, né? É verdade. Estamos aí sempre na parceria para fazer um bom trabalho junto. Chiquinho, ex-atleta, né? Com tanto know-how agora na nova incumbência técnica de futebol, AGE de Garibaldi. Muito obrigado pela presença, para nós falar bastante do planejamento 2022 lá em Garibaldi. Boa noite, agradeço muito o convite. É um prazer estar aqui com vocês nessa noite de segunda-feira, né, iniciando a semana aí, aproveitar e agradecer aqui ao Pedro, né, que abriu essa grande oportunidade para o meu início de carreira como treinador, juntamente com o Rogério, né, que é o presidente da AGE. Então, para mim é uma satisfação, uma honra, né, poder representar a AGE, e eu creio que a gente vai fazer um grande trabalho, cara. Eu estou muito motivado para isso, né?
tudo que eu aprendi durante a minha carreira, né, como atleta, com os treinadores que eu tive a oportunidade de trabalhar e também com os estudos que eu tenho feito nos últimos 3 anos aí, a gente vem forte, cara, para fazer um trabalho muito sério, né, para colocar os jogadores que realmente vão vestir essa camiseta e vão saber o peso que ela tem, entrar em campo para honrar a equipe da Age, honrar essas pessoas que têm corrido muito por fora aí para dar o melhor para nós. Eu vou começar bem, mais ou menos por aí mesmo. Como é que se deu, Pedro? Né? A tua chegada foi no passado, na Age de Garibaldi, né? E agora a sequência do trabalho, né, com a equipe sub-19, né, que já está na Liga Serrana, fazendo uma bela campanha, e também com a equipe profissional. E a tua presença junto, né, Oliveira e Santana, obviamente, mas a tua pessoa junto com a Age de Garibaldi. Sim, com certeza, Buda. Esse ano, com certeza, vamos ir bem mais forte que o ano passado, né? Porque esse ano a gente está mais estruturado, né? A gente está com a estrutura melhor do que o ano passado, então esse ano a gente tem tudo para dar uma sequência no trabalho do ano passado, porém é melhor, né? Então mais estruturado, com a base bem montada, né? A gente está com uma base muito boa, e essa base com certeza vai ser o início do nosso trabalho ali. Claro que vai ter alguns jogadores que vai reforçar os pilares de cada setor, mas porém uma base bem estruturada. Antes de eu passar a palavra para o Kevin, o objetivo da Age é realmente, além de formar jogadores, de ter jogadores, é sim de chegar a um acesso, é sim de buscar algo sempre a mais, né? Eu não faço ideia de quantos anos fazem que a Age não joga em divisão de acesso, mas esse é o principal objetivo de vocês. Eu acho que a Associação Garibaldi de Esportes disputou só 2 vezes. Que é a Associação Garibaldi de Esportes, sim, o Guarani, né? Mas a Associação, acho que só... E o último ano que eu acho que o Guarani jogou foi 2014. 2015, né? Acredito. 2015. E aí agora o objetivo é chegar à divisão de acesso e quem sabe levar a equipe profissional à elite do futebol gaúcho? Com certeza, com certeza. Como eu falei, né? Hoje foi até um assunto que eu estava conversando com uns amigos meus ali do esportivo. Eu falando para eles, né, em relação à base. A base é fundamental, cara. Porque hoje tu tem uns meninos novos aí que tá com vontade, que precisa de uma oportunidade, e a gente vai dar essa oportunidade, eu tenho certeza que eles vão honrar essa oportunidade junto com alguns veteranos, com certeza. Passar a palavra pro Kevin, só dizer pro Rodrigo Keller, que já tá pedindo como é que vai funcionar a peneira no dia 1º de abril, 1º de maio, a avaliação. Vai chegar lá, nós vamos também falar disso também. Contigo, Kevin. Chiquinho, então, primeira oportunidade agora como treinador, né? Como se deu justamente esse convite, né? E as suas expectativas agora à frente dessa equipe do Garibaldi, né? Estando para disputar uma competição que você conhece muito bem, né? O nosso futebol gaúcho. A gente sabe da forma que é disputar esse tipo de competição, a terceira na gaúcha, né? Assim como a divisão de acesso, o gauchão é bastante concorrido, né? Essas vagas ao acesso. Falar um pouquinho da tua expectativa agora, né, depois de fazer muitos cursos, se preparar justamente para essa grande oportunidade agora à frente da equipe do Garibaldi. Bom, como eu falei no início, né, o convite veio do Pedro, né, e por isso eu sou muito grato. É o início de carreira, a gente nunca esquece, né? Minha primeira equipe, a equipe onde começou o Tite, né, e quero ressaltar o trabalho que todo o esforço do Pedro, né, de cara, isso é muito importante para um clube. Eu posso só abrir um parênteses? E hoje a gente está agradecendo o Pedro e parabenizando ele por isso, né? Mas todas as pessoas que colocam a cara no futebol e ajudam as equipes merecem ser louváveis, porque a gente sabe o quão é importante ter isso. O futebol é um esporte muito difícil, né? E esse cara ama o futebol, né? Eu sou amigo dele há 3 anos, acho que é isso, né, Pedro? E o Pedro viu o meu empenho, estou fazendo faculdade, já estou terminando a faculdade, fiz os cursos da CBF. Quando eu vinha jogar com ele aqui, nós discutíamos futebol, eu, ele, Arley, Vinícius, a gente falava. Eu acho que ele viu alguma coisa em mim de seriedade, né? E alguém que queria vencer dentro do futebol, né? Sem ser atleta, mas agora como treinador. E ele fez o convite, eu aceitei na hora, por conhecer ele, né? E depois vim conhecer o Rogério, e aí vim conhecer mais a Age. E, cara, a minha expectativa, ela é muito grande, né? Todos os times começam com 0 pontos. Então tudo vai depender da nossa pré-temporada, de tudo que a gente plantar nesses 35 dias, de fazer um trabalho com empenho. Eu e o Gustavo, e junto com o professor Marcos Fuão, a gente já está montando a pré-temporada para entregar o melhor para os atletas, né? Buscando que os atletas ganhem na parte de força, na parte de resistência, na parte de velocidade, porque muitos jogos nós vamos ganhar na perna. Era o que a gente estava conversando antes aqui sobre a questão da qualidade técnica, Pedro. É muito parelho. Então, o que vai trazer vitória? Uma equipe competitiva, dedicação, que eu quero muito isso aí tu conquista no dia a dia,
né, no treinamento, incentivando os atletas, mostrando que tem que ser um time agressivo na hora de marcar e agressivo na hora de jogar. Isso é o futebol, cara. Não tem outro jeito. Não tem como a gente. Não tem milagre nisso aí, Pedro. É trabalho, né? Eu acredito muito em Deus, mas eu sei que Deus não vai descer e vai bater o pênalti pra nós. Quem tem que bater o pênalti vai ter que ser o Felipe ou algum outro ali. Mas, cara, é trabalho. Não tem outra forma. Né? Mas a minha expectativa é imensa. Eu tô muito feliz, tô muito motivado. Tô com um cara do meu lado, que é o Gustavo Basso, que é um cara inteligentíssimo, que vai me ajudar mais na parte defensiva, em ajuste, nos balanços defensivos, na organização defensiva, que é muito importante, né, ajeitar a casinha. E eu vou cuidar mais da parte ofensiva mesmo, de fase final de jogo, de último terço de campo, que é onde a gente precisa muito. Né? Quando chega naquela última faixa do campo ali, não se faz de qualquer jeito. Existem movimentações, existem os atletas certos que vão entrar para finalizar, se é uma jogada pelo lado de campo. Então tudo isso aí vai ficar a meu cargo e a defesa mais com o Gustavo Basso. Podemos dar um passo para trás, né? Não podemos deixar chegar o teu Chiquinho aqui e não perguntar como é que foi a carreira profissional, por que parou de jogar. Obviamente, né, tem alguns motivos, né? Tem jogado, o Cleitão Esportivo está com 41, se eu não me engano, ele falou aqui, e está ainda jogando, né? Como é que foi a trajetória, Chiquinho, né? Passou pelo Internacional, grandes clubes, até a decisão de parar de jogar e investir aí na carreira de técnico. Buda, eu comecei muito cedo, cara, com 19 anos como profissional, né? Desde os 14 eu já estava na base do Inter. Eu sou do interior, eu vim de Canguçu com 14 anos para morar sozinho. Já tinha o cabelão? Lá. Tinha um cabelo comprido, A marca do Chiquinho era o cabelão, né? Não sou maguri, né, cara? Eu sou um cara sério. E cheio de cabelo branco também não dá, né? Aí não dá. Mas assim, Buda, eu comecei com 19 anos, cara. Minha carreira foi, cara, de muita superação, que com 19 anos eu tive um problema muito raro no cérebro. E eu parei um ano de jogar futebol. E ali quase que eu me aposentei. Deus me deu uma oportunidade de voltar a jogar. Joguei 2004, que foi meu melhor ano. Foi o ano que eu cruzei muita bola pro Fernandão. Depois, 2005, tive a oportunidade de jogar com o Yarley. E depois fiquei um ano por uma lesão de pubis também sem jogar futebol. E 2 anos para um atleta profissional, cara, de alto rendimento é muita coisa. Vamos dizer que a minha carreira ela é de 15, 17 anos. Eu perdi 2. E num clube grande tu perde muito espaço. 2005 tu tava no Inter? Aí 2005 tava no Inter. Aí parou 2006. Parei. 2006 eu tive um convite do Tite para ir pro Palmeiras. Fui, joguei no Palmeiras. Depois fui pro Goiás. Joguei no Fortaleza, joguei no Vitória da Bahia. Tive uma passagem no River Plate do Uruguai. Muitas lesões, eu fiz uma cirurgia no pubis, depois não ficou a mesma coisa. E eu parei de jogar com 33 anos no Cruzeiro de Porto Alegre por um índice alto de lesões. E aí eu não aguentava mais ficar um mês parado, aí o treinador já não pode contar contigo porque tu tá sem ritmo, e aquilo ali foi me judiando. Eu coloquei tudo na balança, sentei um dia com a minha esposa e falei, bah, amor, tá difícil, já não tô mais com o mesmo prazer. Parei de jogar com 33. Com 35 anos eu voltei a estudar. Aí foi onde me clareou, assim, comecei a entrar para dentro do campo de futebol, vi que eu tinha vocação para ensinar, e aí desde então me grudei a estudar e fazer muitos cursos, comecei um trabalho com uma categoria sub-20 lá em Porto Alegre, vi que a gurizada começou a evoluir, melhoraram, 11 meninos foram para clubes, e essa história que eu estava contando do Pedro, que a gente falava de futebol, ele viu em mim algo que eu acho que vou apostar no Chiquinho. Por isso que eu sou muito grato a esse cara, porque foi quem está me dando o início. Né? Então por isso que eu, cara, vou agarrar com unhas e dentes isso aqui, né, para fazer um bom trabalho, para deixar o clube bom para ele. E se ele quiser ficar comigo para o ano que vem, eu já tô aqui, porque eu tenho que honrar esse cara. Né? E o ambiente ali é maravilhoso, a cidade é boa. Cara, muito bom, cara. Eu tô muito feliz mesmo, assim. E minha família tá feliz, minha esposa tá feliz. Então tem tudo pra dar certo, cara. Agora é trabalhar muito, né, Pedro? Agora é muito trabalho. Pedroca, por que Garibaldi? E também já vou emendar outra, né? Igrejinha, Amaral e Gramadense, o grupo da AGE, né? Na terceira divisão, segunda divisão gaúcha, né? Mas, e a estreia é só em junho. O que já dá pra perceber das equipes, né? Os adversários e por que Garibaldi foi a escolha da Oliveira e Santana, obviamente, né? Porque é empresa também de Garibaldi, mas escolheu o Garibaldi para investir e tocar o futebol. Na verdade, assim, eu achei muito importante investir no Garibaldi. Tive várias propostas, tá? Tive vários convite do Marítimo, foi vários times, então... Imagino. N times aí que me fizeram convite, mas porém eu optei pro Garibaldi.
devido também ter uma indústria também pertencente a Garibaldi e ver a oportunidade de voltar ao futebol de Garibaldi profissional, que não tinha, né? Que estava tudo parado há muito tempo. E eu estive conversando com o presidente, né, com o Rogério, bastante, troquei bastante ideia com o Rogério. E o Rogério falou, se você não voltar, fica difícil para a gente tocar um campeonato sem apoio, né? Então, só a base, sem ter o profissional. Aí por isso que eu optei para o Garibaldi, para voltar ao futebol de Garibaldi. Como eu tenho uma empresa da indústria pertencente a Garibaldi, eu achei importante apoiar o futebol de Garibaldi. Uma cidade que eu sei que... no momento certo, o pessoal vai ir pro jogo, vai dar abraçar o apoio, vai abraçar cidade que o merece. Time, entendeu? Então, por isso que eu optei pro Garibaldi. O Garibaldi é um povo acolhedor e eu tenho certeza que vai dar tudo certo. Igrejinha, Amaral e Gramadense, o que achou desse grupo? Um grupo, eu achei bom porque não é um grupo que vai ficar, assim, que não vai ter que viajar muito, né? Eu não sei se procede a informação, é um boato. Amaral vai mandar os jogos em Torres? Isso aí, positivo. Então, eu não sei qual o motivo, né? Porque não sei o motivo, mas também assim, não sei. Todos os jogos de Amaral vai ser em Torres, tá? Então a gente vai ir pra praia, né? Que coisa linda. A gente vai jogar. Vai ter muito vento lá. Vai ter muito vento, tempo de frio, né? Mas a gente vai jogar na praia. Então, o jogo contra Amaral vai ser em Torres. Antes de eu passar a palavra pro Kevin de novo, o Rodrigo Keller, isso, pra falar da peneira, né? Sim, que pro. Para ele já falar, Marciano Pita, Guaporé no programa, Gilmar Ferreira, o carinho, vai tudo dar certo, fé em Deus, Igor Carvalho, nosso sempre parceiro, Daniel Bento, nosso querido Beiço, o Max já tá conosco, o grande Chiquinho, jogava muito, tá louco, o Beiço falando pro Chiquinho, nosso querido Duquinha, também já tá aí, Pedro, meu lateral, jogava muito, mas nunca vem a favor, o Beiço falando pro Pedro. Ronaldo Araújo, grande Chiquinho, lateral top, boa sorte, todo mundo aí desejando sucesso a vocês desde já lá no Garibaldi. Bom, Chiquinho, a gente sabe, né, que ainda falta bastante tempo ainda para iniciar justamente essa terceira na Gaúcha, mas o que dá para dizer a respeito da formação do elenco? A gente sabe, né, até pro ouvinte, né, terceira na Gaúcha é sub-23, isso, né, e tem um número limite de atletas que podem acima dessa idade. Como faz a formação do elenco justamente nesses critérios, né, que a competição induz os clubes a obrigar, né, justamente a ter essa questão de idade e como está justamente a formação do grupo visando justamente essa terceira onda? Bom, a ideia é fazer uma mescla, né, como o Pedro falou, mais jogadores da base, né, valorizando esses atletas que já vêm fazendo parte da AGE, trazendo algumas peças pontuais, como o Pedro citou, que são jogadores um pouco mais rodados, que vão também ajudar os meninos a se destacar, né? A gente vai para uma equipe, para uma competição profissional, os meninos vêm jogando base, então há um peso diferente, há mais imprensa, há mais cobrança. Então, se não tivesse os jogadores um pouco mais experientes para ajudar eles em momentos do jogo, fica difícil, né? E isso, a gente tá assim, aos meus olhos, tá? Que eu estou vendo, avaliando. A gente tem um grupo muito bom, cara. A gente tem peças muito interessantes. Meninos que podem ser surpresa aí nesse campeonato, né? Por isso eu tava falando para vocês, acredito que a gente possa fazer um bom trabalho. Acho que a AGE não entra como favorita e isso até é bom, né? Por estar um tempo fora de competições. A gente vai comendo pelas beiradas, cara. E eu acredito que a gente vai fazer frente aí com os times. Não vai ser nada fácil, né, para eles. A ideia é montar uma equipe muito forte, como eu disse para vocês, competitiva, mas uma equipe que proponha o jogo. Né? A gente tem jogadores de muita qualidade que a gente pode... Cara, vamos principalmente dentro da nossa casa, para chamar o torcedor. Cara, a gente precisa ter um time que jogue para cima. Então a ideia é montar uma equipe que agrida o adversário aí quase que os 90 minutos, para que a gente possa fazer os resultados em casa e trazer o torcedor para perto de nós. E a questão justamente desses atletas experientes, né? Pretende utilizar e contratar justamente esses jogadores para cada posição, setor defensivo, ofensivo? Como você pensa justamente a utilização desses atletas experientes justamente para agregar a qualidade e com certeza a experiência para ajudar justamente, como você bem disse, né, esses meninos aí que estão chegando e que com certeza é uma vitrine, né, terceirona gaúcha aí para... Isso. Essa gurizada. E só acrescentando aí, que não é só a terceirona, né? A AGE confirmou a Copa FGF, exatamente, no segundo semestre, isso, né? Exatamente. Bom, a ideia é ter uma espinha dorsal, né? Tá, vem o goleiro, né, do Glória, né, que o Pedro já contratou. A gente trouxe um zagueiro. A gente também tem zagueiros ali, né? Tem o Emerson, tem o Lucas. Tem zagueiros interessantes ali. Tá chegando o volante, né, Pedro Pedrada.
Renan Pedrada, esse é nosso conhecido. Tá. Que é um volante muito bom, muito um cara que vai dar sustentação ali, importantíssimo para nós, né? Temos outros volantes também, tô citando o nome de alguns. E na frente tem o 9 ali. Como é que é o nome daquele rapaz? Clério? Eu não lembro se é Kleber, alguma coisa assim. Tá, é, mas tá. Aí nós temos um 9 ali que já é um cara de referência mais experiente. Eu não lembro o nome porque eu tô conhecendo claro, os meninos claro. Agora. Claro. Perfeito. É. Mas a gente tem uma espinha dorsal montada ali, né? Tá chegando um meia também para ajudar, né? A gente tem uma expectativa muito grande em cima do Felipe, que é o nosso melhor jogador ali, o nosso capitão da Sub-20. Né? Também tem o Alexandre, um atleta esse, que não vamos muito. Deixar passar, eu ia pedir depois pro Pedro, porque quando eu cheguei lá, o Pedro me falou, esse guri é muito bom jogador. E sabe que a gente sempre fica assim, bom, e aí é qualidade mesmo, né? Todos os jogos vai bem, todos os jogos é destaque, faz gol, dá passe para gol. Uma intensidade muito grande, vai dar o que falar esse Felipe, hein? É um jogador muito completo. O Pedro pode até falar um pouquinho mais dele aí. Como é que veio, como é que chegou até ele, Pedro? Porque o Pedrão tem o dedo bom também, né? Na verdade, um amigo meu que é treinador lá no estado de Goiás, ele me indicou o Felipe, né? Me indicou o Felipe e mais 3 jogadores, né? É, todos que ele me indicaram até agora tá sendo sucesso, né? Deu claro, certo. O Felipe é um jogador diferenciado, tá? É, a batida na bola dele é diferente. Ele é um jogador bem diferenciado. É tanto que 3 jogos, é meia, né? 3 jogos, 3 jogos, 3 gols. Então deu média de 1 gol pro jogo. Então a média dele tá muito boa. E agora nesse último gol agora que foi feito, o passe também foi dele pro atacante fazer o gol. Então quando ele não faz gol, ele dá assistência. Então é um jogador que vem sendo bastante diferenciado. Que legal. Chiquinho, pode terminar. Não, ele é... É um meia muito inteligente, cara. É um cara que joga de cabeça em pé. E a postura dele, né? Quando vê ele é um cara centrado, um negócio de Ele tem a bola parada, que hoje em dia é extremamente importante. É um jogador que define um jogo numa bola parada. Realmente. Né? Ele é o capitão do time. Né? Tu vai ver ele marcando nos jogos, ele voltando para ajudar a marcar. Daqui a pouco ele já tá armando o jogo. Então, cada jogo que eu vejo do Felipe, ele já tá melhor condicionado. Né? Então, a gente tendo uma pré-temporada para esses campeonatos, colocando um pouco mais de força nele, que já estão fazendo um tratamento nele para ganho de força muscular, né? Porque como ele joga no campo, no meio de campo, ele tem que usar bem o corpo, né? Então ele está ganhando massa, né, Pedro? Pedro, o clube está investindo nisso, não só nele, em outros atletas também. Cara, eu acredito que ele pode fazer diferença, pode nos ajudar. Lógico que não pode ter esse peso nas costas dele, né? Porque é a primeira competição profissional. Então por isso nós temos esses jogadores mais experientes para dar esse suporte para que o Felipe possa subir aí e arrebentar. Fiquei bem feliz de escutar o nome do Renan Pedrada, né? Nosso povo aqui de Bento Gonçalves conhece bem ele, né? Passou pelo Esportivo, era um grande jogador lá, teve esses problemas e mais uma vez o Pedro investindo nele e desde já desejo todo sucesso, né? Com FML certeza, sempre apoiou ele. O amador porque, se destaca bom, de forma... Tanto é que aquele jogo lá a gente levou ele, enfim, pra ele jogar. É um cara que, sem sombra de dúvidas, vai te dar muito sucesso. É um baita jogador e com isso vai levar o Bento Gonçalves pra lá também, né? Porque o pessoal gosta muito do Pedrada, né? E pra nós encaminhar, eu preciso falar também de vocês, e não podia deixar aqui, do futebol amador, né? Nós encerramos com a avaliação, nós temos que falar da avaliação, mas vamos falar do futebol amador, que a AGE confirmou a presença na Copa RS do futebol amador, sub-40, né? E o Rogério falou que precisa estar atrás dos jogadores para fechar o elenco, e o Pedro segue, né, no futebol amador também, investindo e colocando a vitrine dos jogadores sub-40. Com certeza, a gente vai disputar pro Garibaldi, com uma... Aqui não tinha, já estavam as vagas preenchidas, né? A Prefeitura de Garibaldi nos forneceu essa vaga aí, vai nos apoiar, né? Vai nos apoiar para a gente disputar essa competição. Então nós vamos ter bastante jogador, né? De repente o próprio Chiquinho aí vai estar nos apoiando aí nessa competição. Eu tô com 38, posso? Mas deu com jeito, vai apoiar, né? Cota aí, patrão, mais novo. Eu acredito que vai ter cota de 2,38, pelo que me falaram. É, pode ser que não venha, tá, né? Não tá confirmado ainda, tá? Mas provavelmente vai ter 2,38. Se tiver 2,38, o Chiquinho é um dos caras que vai nos ajudar. E com certeza vão ter a presença do Iago também nessa equipe nossa aí. Que olha coisa só. Linda. Antes de nós falar da avaliação, Kevin, deixa eu só falar o Max. Eu posso dizer que tive a honra de jogar com os 3, Buda, Chiquinho e Pedro. Abraço a todos os amigos, sucesso, Chiquinho na AGE. Selmo Santos, conheço o Pedro de perto. Sei que onde ele põe a mão, sua dedicação, tudo flui. Grande para polícia. Sucesso, parabéns aos que acreditam nele. Esperança. Grande comandante da Polícia Baiana. Que legal, olha lá na Bahia chegando, Selmo Santos. Que é esse, hein? Diferenciado, então, e o Pedrão, né, que passa, né? Verdade.
Avaliação dia 1º de maio para todos os atletas, 17 a 24 anos, de Garibaldi e região. É isso aí, Pedro. Vai eu ou vai tu? Vai, pode tu. É isso aí. 1º de maio, vou estar lá, né, junto com a minha comissão. Nós vamos estar todos lá avaliando com muita atenção. A gente quer muito ter jogadores da cidade, né? Até para gerar um pouco mais dessa identidade com o torcedor. E a gente faz mais uma vez o convite aqui para aqueles que estão nos ouvindo, estão nos assistindo, né? Jogadores de 17 até 24 anos que têm o sonho de ser jogador de futebol, cara, não é tarde, cara, nunca é tarde. Né? A gente teve ali uma situação agora, né, Pedro Cássio, que é um menino que trabalha na Tramontina. Foi treinar, Cássio o nome dele, né? Cássio, volante. Foi treinar, eu e o Gustavo Bastos estavam olhando, no final do treino a gente foi conversar com o Pedro, olha, ele tá aí, eu falei, cara, já pode pegar. Já tá com a gente lá, né, Pedro? Menino muito bom jogador. Muito bom, um volante, joga muito fácil, muito simples, assim. Eu acho que até jogava o Amador, não sei se aqui em Bento ou Garibaldi, né? E já trouxemos pro grupo. Então agora a gente quer ver se a gente consegue aí alguns jogadores de Garibaldi também para estar fazendo parte conosco. Tu fala em Garibaldi, né? Mas eu já vi várias pessoas de Bento me pedindo, né? Sobre a peneira, né? A FML fez a publicação lá. 14 horas e 30 minutos no Alcide Santa Rosa de 1º de maio. Bento, Garibaldi, Barbosa, Barão, todo mundo, né, Pedrão, pode estar se fazendo presente e tendo oportunidade. Haja abrindo as portas, e aí se vai passar ou não depende da comissão técnica, mas abrindo as portas e oportunizando os atletas a ter essa avaliação e, quem sabe, fazer parte do grupo. Com certeza, né, com certeza. Claro, nessa parte aí da avaliação, eu já não tenho conhecimento técnico para, né, mas aí vai ser a parte da comissão ali que vai decidir. Mas é uma grande oportunidade para a gente ter o pessoal da nossa região no clube, né? Dar oportunidade para o pessoal daqui, né? Porque às vezes não aparece aí, mas tem muita gente boa de bola aí que não tem oportunidade, né? Importante, Kevin. Verdade. Importante isso também, né? Ter a avaliação. Eu sempre acho, o BGF abre peneiras, o Esportivo abre peneiras agora. Eu sempre digo assim, tem que oportunizar. Se vai vir se vai ser aproveitado algum jogador ou não, isso depende da qualidade. Mas a oportunidade, sem sombra de dúvidas, tem que ser dada. E a gente vê, e não é só... A gente cita o Esportivo, que a gente está mais próximo aqui, né? Mas nas avaliações que o Esportivo fez e faz, inclusive, vem jogadores de todo quanto é parte do estado, buscando oportunidades, né? Porque sabe que aqui nessa gaúcha, os clubes aqui têm tradição, justamente têm estrutura, justamente, e os jogadores justamente buscam também isso, né? Eu acho que o Garibaldi está se preparando cada vez mais nesse quesito de estruturar cada vez mais o clube. A gente vê um clube muito mais estruturado do que a gente via nos últimos anos, e isso também qualifica ainda mais o trabalho dentro de campo, né, Chiquinho? Quando você tem uma estrutura disponível aí para você trabalhar com jogadores satisfeitos com a estrutura, ficou muito mais fácil trabalhar. Exatamente, nós temos uma estrutura muito boa ali, nós temos um campo muito bom, um estádio charmoso, né? Temos campos para treinamento fora, temos uma quadra de futebol society, vamos ter um convênio com a academia. Olha só. Então, cara, agora é só arregaçar as mangas e, como eu disse, muito trabalho, montar uma equipe competitiva e chamar o torcedor para ir para o estádio, cara, porque vai ser a nossa 12ª força. Né? E a gente pode fazer história esse ano aqui. Vai ser meu discurso para os meus atletas, cara. Vocês querem fazer história ou vocês querem só passar por mais um clube? Né? Se a gente tiver um pensamento um pouco diferente, o dia a dia é diferente, os resultados são diferentes, e aí lá no final os contratos são diferentes, os clubes são diferentes, cara, muda a nossa vida. O Pedro é um cara vitorioso em tudo que ele faz. E ele sempre fala isso, mas ele é vitorioso por quê? Porque ele entrega o melhor e porque ele faz diferente. Nunca faz a mesma coisa, faz sempre um pouco a mais. No futebol é a mesma coisa, meu. Na nossa vida é a mesma coisa. Se eu ficar sempre na mesmice, o resultado meu vai ser sempre o mesmo. Então, vamos fazer diferente, vamos entregar o melhor. Eu tenho certeza aí, cara, que a gente pode fazer muito bonito esse ano na Ágia e no final do ano aí. Cara, não sei o que vai acontecer, meu. Nós vamos andar de caminhão, de bombeiro, não sei, nós vamos estourar champanhe, Pedro. Só Deus sabe o que vai acontecer, cara, mas trabalho não vai faltar. Eu sou testemunha disso, né, do Pedrão nos discursos que ele dá, né? Ele sempre diz assim, de trabalhar com excelência, né? Tipo, nas festas que ele faz, com os funcionários, enfim, que eu tive a oportunidade, esse sempre foi um discurso dele, né? E não acho que não vai ser diferente lá, né? Ele dá toda a estrutura, dá toda a logística, faz tudo, mas que a dedicação de todos seja a mesma coisa. E eu, obviamente, preciso agradecê-los, né, pela presença. Chiquinho vai a Porto Alegre ainda hoje. Boa viagem, boa descida, né?
Pedrão, parceiro, que não preciso estar aqui citando, né? O quanto é importante a gente sempre seguir e, obviamente, vamos seguir. Então, muito obrigado. Vou começar com o Pedrão, muito obrigado pela presença. Pedrão, tu sabe o que precisar, só me mandar um WhatsApp pra gente, que a gente vai estar à disposição e trabalhando junto. E quem sabe, como o Chiquinho falou lá no final, voltando aqui com o troféu da AGE aqui, com o acesso, com o título, né? Que a gente consiga estar levando tudo isso para todas as pessoas da FML. Buda, eu agradeço, né? Eu vou, aproveitando a oportunidade, queria deixar um abraço aí, né? Pro Selmo Mercedes, esse grande policial da Bahia, né? Um cara que é muito respeitado no estado. É, a esposa dele, a Teles. Ao nosso gerente de futebol que está fazendo um curso em Goiás, o Clédson, está em Goiás fazendo um curso lá junto com o pessoal. Então, para voltar, para poder agregar mais valores, né? A todo o pessoal de Goiás aí, que tenho certeza tem muita gente ligada aí na FML, né? Então a gente deixa aqui um grande abraço e agradeço aí pela oportunidade que vocês têm nos dado. E falar que vocês são muito importantes para nós no dia a dia nosso ali, tá? É, nas divulgações. É, então, assim, vocês, na imprensa vai ser muito importante para nós ali, nosso trabalho, nosso dia a dia. Então, agradeço a oportunidade. Vamos estar contigo sempre. Obrigado, irmão. Obrigado, Buda. Obrigado, Kevin. Prazer estar com vocês, cara. Todos que nos assistem aí também, um grande abraço. Uma boa noite a todos. Quando precisar, estou à disposição. Matheus, vamos ficar com os gols esportivos e na sequência a gente volta. Carles, autorizado pela arbitragem, de perna direita, pegou! Copete voltou no rebote, pega! Gol! Deitou, e aí bola jogada para a linha de fundo, escanteio. Olha a cabeçada, pega! Gol! E a bola acabou passando, olha o João Paulo, se conseguiu o domínio, atenção, Charles pro João Paulo, vai fazer, atenção, João Paulo, pega! Gol! Do Glória! No fundo. Bola pelo lado direito no Tairone. Vai fazer o levantamento. Tairone aqui do lado esquerdo vai tentar ali. A casquinha conseguiu. Olha o Yuri. Quem sabe agora no cruzamento. Desvio. Pega! Gol! Carles. Autorizado pela arbitragem, de perna direita, pegou! Copete voltou no rebote, pega! Gol! Deitou, e aí bola jogada para a linha de fundo, escanteio. Olha a cabeçada, pega! Gol! E a bola acabou passando, olha o João Paulo, se conseguiu o domínio, atenção, Charles pro João Paulo, vai fazer, atenção, João Paulo, pega! Gol! Do Glória! No fundo. Bola pelo lado direito no Tairone. Vai fazer o levantamento. Tairone aqui do lado esquerdo vai tentar ali. A casquinha conseguiu. Olha o Yuri. Quem sabe agora no cruzamento. Desvio. Pega! Gol! Carles. Autorizado pela arbitragem, de perna direita, pegou! Copete voltou no rebote, pega! Gol! Deitou, e aí bola jogada para a linha de fundo, escanteio. Olha a cabeçada, pega! Estamos voltando aqui para mais um bloco da FML Sports. E antes de passar os patrocinadores, quero agradecer a todos que estão conosco, né, aqui já comentando e participando da nossa live. Agora é a hora de nós falarmos do nosso futebol amador e de tudo que acontece. E para todos que estão nos acompanhando, quer levar a camisa da FML e também o voucher do Maremoto Hambúrguer, né, aquele hambúrguer de qualidade, comenta e também compartilhe a nossa live. Então, o sorteio sai, a pessoa que for sorteada, se não compartilhou, não ganha a camisa nem o voucher. Se compartilhou, está apta já para ganhar
a camisa da FML com toda a qualidade da New Sports e também o voucher da Maremoto Hambúrguer. Os nossos apoiadores são a Implant Center, o Alobank, o Kiki Zanotto, a Servitol, Riva Representações, Cervejaria Malte Beer e Espumantes Mondadori, que eles que fazem os rótulos do clube esportivo, Sistema de Oftalmologia Integrada da Serra Gaúcha, Vacari Assessoria Contábil, Corretor de Imóveis Adriano Zeni. Deixa eu só falar da Vacari aqui, que eles que estão com o imposto de renda finalizando até o dia 31 de abril, é só chegar a Vacari Assessoria Contábil à disposição de vocês. Sarcon Construtora e Incorporadora, Andrew Samson Barber, lá na 686, o New Sports, eles que fazem a nossa camisa com qualidade e também agora do Clube Esportivo. Castini Imóveis Planejados, seu Vitor, sempre um apoiador do futebol, né, do Clube Esportivo. A Casa de Carnes dos Amigos, Cia das Telas, Lorigraf, gráfica editora e o CT Performance BG. O apoio é de Postes de Concreto de Gaspari, América Logística, Lapa Complexo Esportivo, Farrapos Premium em Farroupilha com aulas de futebol e Maremoto agora também no Jardim 520, a Pizzaria Belgrano, Mundo della Pizza e a Leste Net Telecom. Vamos começar falando do Clube Esportivo, Matheus, vamos ver se nós temos condições de nós dividir a tela, ficar uma câmera em nós e outra com os gols do Glória, né, e o gol do Esportivo ontem à tarde, né, e a gente comentar um pouco desse jogo. Eu e o Kevin estivemos acompanhando lá, infelizmente o Esportivo na estreia, dentro de casa, não conseguiu ter um bom resultado, né? E foi superado no segundo tempo, com um pênalti logo no início. Foi superado pela equipe do Glória da Vacaria. Verdade. Primeiro tempo bastante equilibrado, né? As duas equipes sendo boas oportunidades. O Esportivo conseguindo atacar, né? Acabou perdendo o atacante Pepeto, que eu acho que foi um dos fatores, né, fundamentais. Já estava sem o centroavante, né? Exatamente, e aí veio o Paulo machucado. Agora o Pepeto também fica como dúvida já pro próximo jogo, né? Então, e no segundo tempo, né, um pênalti logo no começo, que inclusive foi contestado por parte do Clube Esportivo. E o gol, né, no rebote, né, após a defesa. Aí sim, aí o cara tava em Copete, o gol, o cara ele tava justamente, já tinha invadido, a área, né, na hora da cobrança da penalidade em que o Copete defendeu, cobrança do Charles, e o Glória acabou fazendo um gol. Inclusive a arbitragem sempre muito questionada, né, nesses jogos, e não é só no jogo do Esportivo, não foi só lá e em não é choro de perdedor, né? Porque está sendo uma constante, infelizmente a gente fala, exatamente, né? Exatamente, infelizmente, né? Está sendo uma constante, como você bem disse. Mas faz parte, né? A divisão de acesso é assim. Não é só de agora, né, que isso acontece. Então vai acontecer pro Esportivo, vai acontecer a favor, vai acontecer contra. Então isso é do jogo, né? Mas o Esportivo se perdeu depois do jogo, né? Acabou não conseguindo ser efetivo no ataque. Teve uma oportunidade de cobrança de falta ali com o Yuri, né, com a baita defesa do Regis, que depois spawnou na trave. E o finalzinho, né, nos acréscimos. A Glória conseguiu ampliar a vantagem ali com o Douglas e o João Paulo. E o Esportivo fazendo gol com o Clayton, né. Então fica uma situação delicada, né, porque fica desconfortável já para o próximo jogo, fica pressionado, sobretudo, para encarar o próximo Gaúcho, jogo, né? O próximo jogo do Esportivo é novamente dentro de Bento Gonçalves. Exatamente. Na próxima quinta, feriadão de Tiradentes, né? Esportivo e Gaúcho. Mas deixa eu dizer nosso lado, Esportivo e Gaúcho, passar a classificação e os resultados. Uhum. O Passo Fundo venceu por 2-0 o Cruzeiro de Porto Alegre na Arena Cruzeiro. O Passo Fundo ganhou fora de casa. O Veranópolis, do técnico Christian de Souza, venceu de o Tupi e é o líder com 100% de aproveitamento, 1-0 em casa. O São Paulo e o Avenida ficaram no empate em 3-3. O Lajedense venceu por 1-0 o Guarani de Venâncio. O Gaúcho venceu por 2-0 em casa o Brasil de Farroupilha. E o Esportivo, né, como a gente falou, perdeu por 3-1 para o Glória. O Santa Cruz venceu por 1-0 nos Plátanos, o São Gabriel. E o Inter de Santa Maria e o Pelotas ficaram no empate em 1-1. Tem os resultados do Grupo B, mas vamos para o Grupo do Esportivo. O Veranópolis é líder com 6 pontos. O Glória e o Gaúcho têm 4. O Passo Fundo tem 3. Tupi, Cruzeiro, Esportivo e Brasil de Farroupilha, as 4 equipes com 1 ponto conquistado. A próxima rodada, como a gente falou, o Esportivo joga na quinta, na Montanha dos Ventos, às 15h30. Exato. E depois, clássico com o Veranópolis no domingo. Verdade. Em Veranópolis. Verdade. Contra o Christian, né? Contra o Christian, não. Contra o Veranópolis do técnico Christian de Souza. Exatamente. Dois enfrentamentos importantes, né? Justamente esse confronto dentro de casa, né? É muito importante uma vitória para depois ir mais tranquilo
para um clássico contra a equipe do Veranópolis. Agora, o primeiro, se não me engano, vai ser o primeiro clássico na divisão de acesso entre as duas equipes. Olha aí. Então, com certeza vai ser de grande importância para ambas as equipes, né? O Veranópolis querendo se manter lá na parte de cima da tabela, assim como o Sportivo querendo não se distanciar, né? Justamente por hoje estar na parte de baixo. Mas vamos ver como vai ser esse enfrentamento contra a equipe do Gaúcho. Teremos reforços, inclusive, né? Já chegando, O Fabrício Lusa, volante, que já atuou no Sportivo lá em 2020, acabou machucado, mas não atuou muito dentro de campo, mas esteve no grupo que foi campeão do interior com o Sportivo lá em 2020. E o volante Elias Ceará, que é a mais nova novidade no grupo, já está no BID, então já está disponível aí para atuar. Ele que vem do Rio Claro, fez o mata-mata lá contra a Portuguesa, que acabou perdendo o Rio Claro, né? A Portuguesa subindo a primeira divisão do Campeonato Paulista. Então, dois reforços aí que vão chegar para essa semana. Passado a limpo o Clube Esportivo, né? Semana cheia, quinta e também domingo. Taça Fenavinha, tivemos folga do feriado e feriadão de Páscoa. E a rodada do final de semana ainda está na dúvida. Não foi confirmada se terá rodada, devido a questões da Fenavinho de terminar junto com a feira. Então, sim, muito provavelmente essa rodada não será realizada novamente no próximo domingo. E sim, no dia 1º, folga no Dia das Mães, e tem os mata-matas 15, 22 e 29. Essas deverão ser as datas da Taça Fenavinho. Liga Serrana, a Vision ficou no empate, não, na vitória contra a equipe do Caxias, né? Exato. Um belo jogo aí, a FML fez a live, né? Uhum. A Age de Garibaldi empatou em 1-1 com o Ivoti em casa. E esse final de semana tem a folga, né? Devido a, sim, algumas programações, não terá jogo. Mas a Vision Kevin faz a estreia no Gaúcho, muito provavelmente, né? Representando a equipe do Brasil de Farroupilha nessa parceria Vision e Brasil de Farroupilha no Campeonato Gaúcho pela Federação. E também tem a estreia no Gaúcho Sulicamp na próxima sexta-feira em Bento Gonçalves contra o Caxias, outra competição, mas aí a Vision marcando bastante competições, né? Com certeza, uma baita parceria ali, unindo estrutura, unindo bons jogadores, né, das duas equipes, né? E acima de tudo fazendo um esforço gigantesco, né, e mostrando toda a sua força, porque não é fácil manter um time, manter uma estrutura. Realmente. E a Vision, Adriano, Favareto, Roberto, enfim, todos aquela gama de pessoas mantendo e fazendo, né, com que a Vision seja vista. Mando de campo vai ser em Bento Gonçalves, provavelmente. Isso. Deixa eu só falar aqui, agradecer ao Eduardo Veríssimo, secretário de esporte, sempre nossa presença, o Cepa, que ganhou a camisa da FML. E hoje, lembrando, quem quiser ganhar a camisa tem que compartilhar a live. Compartilhem. O Riva, né, nosso parceiro da Labor, também está aí conosco. Riva. E a Taça Fenavinho Livre não vai ter, então, não estou dizendo que não vai ter, isso. Eu estou falando que está na a inovação, que é quem realiza a competição, ainda não confirmou se terá a rodada, mas se não acontecer a rodada no final de semana, terá no dia 1º e o Dia das Mães, obviamente, sim, não será realizado, mas enfim, a gente vai trazer a definição ao longo dos próximos dias aí, porque isso tem que definir o quanto antes para a gente saber se terá ou não rodada da Taça Fenavinho. Imigrante futsal feminino. Imigrante. Atuou lá em Rio Pardo, na estreia da Copa RS de futsal feminino. Próxima rodada é em Bento. Em Bento Gonçalves. Dia 29 exatamente. De maio, né? No exatamente. Ginásio Municipal, a prefeitura. Isso. Mais uma etapa aí de uma competição estadual do feminino também, né? Valorizando o público feminino, nosso futsal feminino que vem crescendo cada vez mais. E o Imigrante, então, ganhou os dois jogos que fez, né? Nessa primeira rodada da Copa RS, que une as equipes da primeira divisão, ou seja, da Série Ouro do futsal feminino do Rio Grande do Sul. Venceu a equipe das legendárias, que é de Rio Pardo, pelo placar de 6-2, 5 gols da Patrícia, lá que veio da ACBF. E na outra partida, com 3 gols da Bruna Pertili, venceu a equipe do Cristal pelo placar de 3-2. Então, dois baita resultados. O Imigrante estreando com um pé direito e na Copa RS, quem sabe, né, teremos uma equipe fazendo frente à Série Master, claro, a gente sabe que é muito difícil, né? Série Master hoje é uma potência do nosso futsal. Investe muito mais no futsal feminino, realmente, né? Realmente, exatamente. Mas quem sabe o Imigrante possa chegar cada vez mais longe nas competições estaduais. Kevin, o BGF deve fazer a estreia em junho no estadual da Série Verdade. Ouro, né? Com todos os percalços, mas deverá estar fazendo a sua estreia na competição. E o Farrapos, como é que está a questão da organização e também da participação
Dudu Farrapos, como é que é a programação do Clube Esportivo. E só aqui, Jean Antunes, manda um abraço para a gurizada do Eucalipto de Bento e para todos. Tá mandado, então. Aí, parceria, abraço. Um Eucalipto, uma equipe que joga todas as competições, e é isso que é bonito. Joga Liga, joga Taça Fernavinha, joga Estadino. Tem competição, o Eucalipto está lá. É verdade. A respeito do Farrapos, então, eles estreiam dia 30 no Super 12, que vai ter 11 equipes, mas enfim, se chama Super 12, que já começou com o grupo dos paulistas, né? Tem o grupo dos paulistas, que é a região sudeste, e a região sul, onde o Farrapos está, e que vai estrear no clássico contra a equipe do Charrua, lá em Porto Alegre. O jogo vai ser lá em Porto Alegre, esse primeiro jogo de estreia. Então o Farrapos segue na preparação justamente, né, para tentar fazer bonito, com certeza. O Farrapos é sempre favorito, né? Pra e depois de um longo tempo, né? Devido à pandemia, né? Importante o retomado. E o Farrapos, muito afetado, né? Justamente, muitos clubes perderam vários times. Tanto é que não tivemos o Campeonato Gaúcho nesse primeiro semestre, justamente por isso. Muitas equipes não tiveram estrutura, não tiveram jogadores suficientes para atuar dentro de campo. Mas o Farrapos voltando, então, com o Rugby 15, o Rugby Union, né? Justamente nesse Super 12, no Campeonato Brasileiro, com certeza representando o Rio Grande do Sul, né? Nessa grande competição. Kevin, o pessoal do futebol, o Bob Notch, também o Luita por aí para nós falar da Copacabana, né? Daqui a pouco eles já estão por aí. Mas eu não podia deixar de passar em branco, né? E nos nossos programas, daqui a pouco o Vini também deve estar por aí. Vamos tentar atualizar aqui. Tá 3-1 pro Marreco. Olha, a CBF de Carlos Barbosa, 3-1, né? Pro Marreco, vou atualizar aqui de novo, mas... Estava perdendo pra equipe do Marreco. Terminou, na verdade. Terminou 3-2 pra equipe do Marreco, do nosso Douglas Capa. Do André, que passou pela equipe do BGF também, né? Verdade. Mas o Capa, que é de Bento Gonçalves, estão aí. E o Vini, se tudo correr bem, daqui a pouco estará aqui conosco também. Mas nos nossos programas geralmente não há esse tempo, né? Pra gente falar do futebol gaúcho, do Grêmio e do Inter, isso, né? E a gente tem muitos aqui que são gremistas, eles são colorados, na verdade, todos. Sim. Que nos acompanham, né? O Charles Colorado está aqui nos agradecendo pelo programa. Mas início, o Inter venceu no final de semana, né? Mas o início pro futebol gaúcho nas competições nacionais, nada legal, né? Nada legal, eu diria terrível, né? O Grêmio muito abaixo do esperado nesse início de campeonato da Série B, né? A gente esperava um Grêmio diferente depois do Campeonato Gaúcho, mas o que a gente viu não foi muito diferente do que a gente viu no ano passado, então isso preocupa muito, né? A gente sabe o quão importante é as arrancadas em competições nacionais e vamos ver se o Grêmio consegue reagir nos próximos confrontos, né? Mas foi uma dura derrota para o Chapecoense, né? Na última sexta-feira. O Inter conseguiu vencer, né? Depois de tanto tempo. No adeus do D'Alessandro, exatamente. O D'Alessandro se despedindo dos gramados. Então, foi uma importante vitória, depois de muitas derrotas ali, né? Muitos tropeços, inclusive em Copa Sul-Americana. Então, também o Internacional reagindo. A gente teve também, em outras divisões, tivemos Série D, né? O Aimoré estreando com vitória contra a equipe do Marcílio Dias, 3-2. Tivemos o São Luís também, que agora não me lembro o resultado. Eu posso pegar aqui até pra gente informar. E também o início nada promissor também do Brasil de Pelotas, do Ipiranga também, que perdeu já duas seguidas. Então é preocupante a situação do nosso futebol do interior, mas esperamos que isso seja só um momento e que daqui a pouco a gente possa ver as vitórias aí dos nossos clubes. Eu tava procurando aqui, enquanto o pessoal, o Bob Notch e também o Luiz chegam aqui na nossa resenha, eu tava procurando aqui e me lembrei que durante a semana nós teremos São Paulo e Juventude, na verdade, Juventude e São Paulo, exatamente, né? Pela Copa do Brasil. Também. Aqui em Caxias do Sul, no Alfredo Jaconi. E eu tava... Essa que eu vou ter que falar no ar. Eu tava todo credenciado, tudo certinho, né? E cheguei todo contente e falei pra Sara: "Bah, Sara, quarta-feira, Jaconi, Juventude e São Paulo. Nunca fiz jogo de São Paulo." Ela disse: "Não vai dar, já tem outro compromisso." Tá, beleza, não tem problema. Mas faz parte das coisas que acontecem, né? Claro. Mas quero, desde já, Matheus, ampliar aqui pra nós, dar as boas-vindas para o Balbinotti, né? Era para ter os irmãos, mas o nosso querido Diego, por compromisso, não pôde estar presente, mas agradecer a presença do Jonathan Balbinotti, né? Nosso querido e professor das aulas de futebol, e que logo mais a gente vai falar aqui. A minha primeira... No meu
bloco, né, de pautas, a febre do futebol, que está aqui, o Lui, né, o empreendedor, o homem do Copacabanas de futebol, e também está aqui para a nossa lado dessa competição, primeiro com o Bob Notti. Muito obrigado, Bob. Quando eu fiz o convite, ele aceitou na hora, porque é legal quando as pessoas fazem o convite, aceitam na hora, não diferente do Lui, quando eu chamei de manhã, vamos participar, já falar do Copacabanas, porque é uma competição que marcou, né, então muito obrigado, Bob, pela presença. Ah, eu que agradeço aí o convite, tava esperando aí, né, até matei um treino aí, falei pro pessoal, liberei pro jogo aí pra poder vir, porque acho bem bacana, né, já te falei, né, por privado que eu termino os treinos aqui, eu vou e vou acompanho, né, acho bacana o que vocês estão fazendo pelo esporte, né, em geral, amador e futebol, né. Nada, nós não deixamos nada de fora. Não tem nada de fora aí, eu acompanhei. Tinha um rapaz lá da Moto Velocidade, isso, né, do Pedro Sampaio. Das lutas, as meninas aí, né, a Di. Então é bem, o pessoal do Amador também, né, o Vitinho, o pessoal do 8 que veio. Todo mundo passa por aqui. Verdade. Então é bem, bem bacana, valoriza, né, o pessoal se sente valorizado e por isso que também, né, aceitei na hora vir aí compartilhar um pouquinho desse esporte aí que tá crescendo. Lui, um empreendedor, né? Pra quem não conhece, esse é um dos proprietários desse belo complexo aqui, né? Que toda segunda-feira a gente nos recebe tão bem, né? E quando eu apresentei pra eles, assim, eu podia fazer em uma sala fechada esse programa, não teria problema nenhum. Mas não ia caber tão bem como na Lapa o pessoal ser bem recebido, os pessoal que chegam aqui, tem o fundo, as pessoas jogando o vôlei, quem chega aqui tem uma música, um ambiente extremamente legal, Lui. Então, já agradeci o Eva, que participou, já falei várias para ti agradecer, mas muito obrigado pela parceria e seja bem-vindo aqui, Lui, pela primeira vez agora, e Copacabanas vem aí. Pois é, a gente que agradece aí também o convite, em primeiro lugar, né, e principalmente aí a parceria que foi feita, né, que do mesmo modo que o Balbi comentou, a gente vê que esse é o caminho a se seguir e a gente fica muito contente em poder contribuir de alguma forma com essa parceria, desenvolvendo torneios, ajudando na escolinha, trazendo alunos, pessoas novas para cá, né? Então a gente fica bem contente mesmo de poder contribuir nessa parte do esporte que é tão importante, né? De alguma forma e poder botar de uma forma descontraída, né? Que nem a Lapa aí. Eu botei a febre do futebol, né? Porque vocês abriram isso, a Lapa durante a pandemia, né? Se eu não me engano, né? É a ideia de vocês, né? De chegar, de fazer tudo isso. Agora que tem as aulas de futebol, né? Com o Bob Notti, enfim, né? Mas a febre, né? A questão do futebol, cara, o que tá crescendo. Muitas pessoas, uma vez o futebol não era assim, os caras estão largando de jogar o futebol, né? Não sei, tem alguma coisa, tem. Pra praticar o futebol e que cada vez mais cresce, né? Daqui a pouco, cada vez que chega aqui, bate um cara, tá jogando futebol também. Como é que vocês explicam isso, né? Esse negócio, obviamente, não sei quem é que falou aqui numa das lives, dizendo assim que em outros lugares isso aqui já tá acontecendo há mais tempo. Sim. Em bem do que tá acontecendo agora. E pra nós isso é fenomenal. Sim. Que eu posso falar? Eu entrei aí, né, há uns 5, 6 anos nesse esporte e realmente todos os esportes de areia, né, estão crescendo muito, beach tênis, né? Então o pessoal que sai do trabalho, um trabalho estressante, né, sai e poder botar o pé na areia aqui, né, e se divertir, né, fazer uma atividade física. Foi por isso que fechou até Cubanas, porque tu largou? Fechou lá. Pô, aqui tu tá sempre com a bola, né, não precisa correr, tá sempre batendo na bola, não tem contato, não precisa marcar, né. Então, não precisa cobrar lateral lá dentro da área, não precisa, né. Não cobro mais lateral. Então, até tem umas pesquisas que é os esportes de areia os que mais crescem, né. Futebol e o beach tênis também é uma febre, né? Então acho que é isso, é esse contato com a bola, né? É mais resenha aqui, né? Como a gente fala, é mais tranquilo, né? Não tem aquela discussão para cara brigar no futebol, né? Esse final de semana teve alguns episódios aí a nível nacional, mas olha, é difícil porque tu não tem contato, claro, né? Claro. Então, num jogo que não vale nada, não tem como tu brigar, né? Já no futebol, às vezes, numa pelada, tu com o teu amigo, né? Dá uma chegada mais forte, já vi saírem no tapa, né? Então, acho que esse é um grande ponto positivo do futebol e dos esportes de areia.
com certeza. Eu sempre falo aqui, né, que quem sabe a gente possa ter um país aí sediando as Olimpíadas, um país tropical de preferência, né, e que coloque, né, o futebol, o beach tênis, esses esportes que estão crescendo muito, não só aqui no Brasil, como na própria Europa também. A gente vê cada vez mais o crescimento justamente dessa modalidade. Eu gostaria que tu falasse um pouquinho como foi o seu início justamente, o que te fez, né, adentrar essa modalidade, e falar um pouquinho também justamente da importância do crescimento desse esporte, que é mais uma modalidade que atrai também das diversas idades, né, pessoas das diversas idades que talvez não conseguem jogar. Os que já estão lesionados, que estão largando, vem pro futebol, também, né? Justamente, né, quem não consegue mais jogar futebol ou futsal, que não tem muito tempo, né, ou quem gosta de areia, justamente, né, fazer justamente esse esporte, essa nova modalidade está cada vez mais crescendo. Sim. Eu já conheci assim o esporte porque meu cunhado ele praticava há muitos anos, né? Ele jogava vôlei de areia. E às vezes, em vez de usar as mãos, eles começavam a brincar, né, com os pés e cabeça. Então, isso lá nos anos 2002, né, ele jogava, 20 anos atrás. Sim. Então, eu era pequenininho, eu acompanhava, né? E depois de muito tempo aí, né, fazem uns 6 anos que eu pratico, eu parei de, né, jogava ali amador, enfim, né, dei uma segurada, né, justamente por lesões, enfim. E meu irmão, né, era jogador de futebol, ele parou, né, se aposentou, parou de jogar. E então, pá, queria brincar, queria o contato com a bola. Nós estávamos em 3 já, né, eu, meu irmão e o meu cunhado. E toda vez a gente chamava alguém para jogar, né, e participar, brincar. E foi, começou a levar a sério, né, a praticar. A gente pesquisou, a gente ia lá, só jogava no verão, né, na praça da Planalto, no Botafogo, Clube Botafogo. E dei uma pesquisada no inverno, vi que tinha uma quadra fechada em Flores da Cunha, né, que é a primeira quadra da Serra. E lá o pessoal já estava, já há alguns anos, já há 1-2 anos praticando, né. Tinha o rapaz que abriu, ele estava em Porto Alegre. Lá em Porto Alegre já era febre. Ele voltou para cá e falava, ah, vou abrir porque daqui a pouco vai dar certo, né. Então, nos primeiros 2-3 anos aí, eu ia todo dia, não, mas 2-3 vezes por semana até Flores jogar, né? Ia treinar lá com o Papão, né? E daí começou as competições, né? Tinha sempre no sangue, eu e meu irmão, né, a questão das competições. E ele se salvou, teu irmão, porque eu ia contar uma história dele, que uma vez ele me deu uma canseira. Nós temos um time no Rosário de Pinto Bandeira, e eu encontrava ele, vamos domingo? Não, pode deixar, domingo eu tô lá. Chegava, eu nunca ia no domingo. Bah, aí num dia ele disse, bah, eu não quero mais ir, não sei o que. Esse cara, nós precisamos de ti, não sei o que. E aí a gente foi campeão lá no Rosário. Depois só pra final. Só, E não queria ir, cara. E nós precisávamos dele e tal, mas muito. O cara fala, graças a Deus que largou da bola, mas o Diegão tinha ainda pra jogar. E ele me disse, Buda, eu não quero mais isso, né? Eu não quero mais ser compromisso. Já larguei a bola pra não ter isso, né? E aí esse compromisso eu não tenho mais. Mas agora eu vejo que no futebol ele não. Todo domingo tá jogando, né? Mas é difícil pra marcar assim, ó, tem campeonato lá. Agora ele já não. Ele falou, não desço mais a Serra. Só jogo aqui na Serra. Então tô tendo que achar umas duplas aí, né? Pô, já tô velho, já não quero mais saber. É, então é difícil, foi difícil pra te chamar, mas é difícil pra mim chamar ele também. Lui, obviamente a gente tem que falar do Copacabanas, né, primeira edição, a equipe do Antidoping, né, o grande campeã, segunda edição com o São Cristóvão, com o apoio e incentivo do Pedro que tava aqui, do Oliveira e Santana, né, e vocês que jogam pelo Sem Freio, né, antes, vamos deixar o Sem Freio de lado, vocês têm que falar disso, mas como é que tá a organização, datas, como é que vai funcionar a terceira edição do Copacabanas de futebol na Lapa? Então, a terceira edição agora, né, graças ao grande sucesso que foi, a gente ainda fez a primeira no início do ano passado ali, e como um piloto, assim, né? Não sabia... E o medo, lembra? Uhum. O não podia aglomerar, tinha que ter máscara, tão sentado, foi, né? Foi meu sofrido, Deus. Nós, a gente fez assim sem saber o que ia acontecer no meio do torneio, né? Mas aí foi um sucesso ali, né? Foi até além das nossas expectativas, né? O pessoal gostou muito da ideia, até o pessoal que veio de fora gostou e abraçou o torneio, né? Então, na segunda edição, a gente acabou expandindo um pouquinho mais e foi melhorando, ficou melhor do que estava antes, né? Até o nível, né, Luiz? Aumentou com da certeza. Primeira para a segunda, foi... Uhum.
eu leigo no futebol, né? Mas já percebi, tipo, nitidamente de um pro outro, assim. Até para as pessoas estarem treinando mais, buscando mais conhecimento, né? Porque a nossa ideia era justamente essa, né? Bah, vamos criar um torneio legal. Em primeiro lugar, para trazer, ressuscitar um pouco os times mais as antigas que nunca mais jogaram futebol e tal, e reunir essa galera de volta, né? Só que junto a isso, a intenção era justamente essa, né? A galera se motivar, gostar das categorias ali, ver que são conhecidos, que estão jogando, e querer treinar, evoluir para jogar o próximo torneio melhor, né? No nível também nessa última edição aí teve, foi como se fosse um circuito gaúcho, né? Teve as duplas de nível de melhores aí de todo o Rio Grande do Sul. Então trazer isso para Bento assim foi, né, foi bem bacana, a galera legal. Se impressionou. Sem, né? Freio, Copeiros, Antidoping e São Cristóvão. Confirmada as mesmas equipes para a terceira edição? Confirmadas. Aí esse ano a gente vai acontecer agora em dois finais de semana, por conta que vai aumentar o número de categorias, né? Então a gente optou por fazer o primeiro fim de semana, que é no dia 30 de abril e 1º de maio, e o segundo fim de semana no dia 21 e 22 de maio. Então, separados as categorias, e as quatro equipes já confirmaram aí com toda... Como é que vai funcionar as categorias? No 30 e 1º de maio, um final de semana, aí pula Dia do Trabalhador, pula Dia das Mães, 21 e 22 de maio, isso? Isso aí. Como é que vai funcionar? Então, daí as primeiras categorias, elas vão ser mais internas, digamos assim, né? Então, a gente vai ter a categoria iniciante e a categoria bronze, né, do masculino. No sábado, no dia 30 de abril, e no domingo a gente vai ter a categoria feminino, que não teve na última edição, a misto B, e a 4x4, que são quartetos que jogam de cada equipe, né? Então... Já se conhece os campeões no mesmo dia ou as finais? No mesmo dia dessas categorias, sim. E daí isso vai acumular pontos para as equipes, né? Como na outra edição. Aí vai acumular, a gente vai ter todas essas três semanas, acho que é até o dia 21 e 22 de maio. E nesse meio tempo vai vir o pessoal das estatísticas, da probabilidade, quem tem mais chance de ganhar e quem não tem, né? E daí nesse outro fim de semana, então é a categoria prata, a categoria ouro no sábado, né? E no domingo, no sábado tem a misto A também, né? E domingo daí a categoria profissional. E todas as finais dessas quatro categorias aí. Aí no domingo à tarde a FML faz a live das quatro finais do dia 22 de maio. Exatamente. Misto A, ouro, prata e profissional. Vai em qual, Bob? Eu essa vez eu vou na ouro. E Lui? Bronze, meio... Podia ser iniciante, mas vamos tentar bronze, né? Essa vez até, né, o profissional vai ter atletas, dá pra revelar, né? Vai ter atletas a nível nacional, né? Vai ser... Outra vez, não sei se o São Cristóvão chegou a trazer o Belinho. Foi pra um campeonato do Oliveira esse ano. E ele vai vir pro... Copacabana, né? A princípio, eles estavam em tratativas aí que na última edição... Ele queria ter vindo, só que já tinha lotado as duplas. Daí... E tem limite de duplas, assim? Tem. Cada categoria tem um limite. Então, cada equipe, né? São quatro equipes. E dentro dessas quatro equipes tem as nove categorias dos torneios, né? Ali do torneio. Então, na iniciante são oito duplas por time, né? Na bronze são seis, prata seis, ouro são quatro. Na profissional 4, a misto B é 4, na misto A são 2 por equipe, são 2 quartetos por time também, e faltou alguma? Acho que é isso aí. E na feminino são duas duplas por time também. Luiz Henrique Ticker, a chapa do Lui tá vindo, calibra, hein? Já tá comentando aqui. Bah, essa tá demorando pra vir, mas a gente é esforçada, né? Lourenço Feliciani, abraço galera. Felipe Gonzatti, Diegão deu migué e não apareceu pra resenha. É verdade, Felipe. Mas ele me mandou mensagem 6 horas da manhã hoje, me dizendo assim, Buda do céu, não sei o que, vai dar imprevisto, fica tranquilo. Ele assim, pode ser semana que vem? Não, só caiu da resenha, que não vai ter semana que vem. E o Giovanni Schuch, que me cobrou, que ele entrava na resenha, não dava boa noite pra ele, tá aí. Boa noite, Giovanni Schuch, presidente do São Paulo e atleta também da equipe do São Paulo. Abraço pra todos. Holmes, Stioca, Will, eles têm uma turma aqui na segunda-feira, joga o baralho.
E eles ficam lá escutando, assistindo a resenha. E vá cartear, então um abraço para todos vocês aí. Uma segunda-feira eu vou tirar e vou lá para cornetear também. Mas Kevin, é legal isso, né? A gente, como pessoas que levam a informação, né? E como tu falaste, né? O beach tênis, obviamente, hoje aqui a gente tá falando de futebol, mas o beach tênis também está sendo bem procurado e praticado, além do vôlei, né? E o que, que eu mais vejo disso, além que a pandemia agravou mais ainda a questão de distanciamento, tudo aquilo, né? É a questão dos responsáveis das equipes ter a dificuldade de juntar a gente. Por exemplo, São Cristóvão, Sem Freio, né? Que eram equipes que faziam futebol de campo, né? Hoje, o São Cristóvão está voltando agora nos domingos de manhã justamente pela a questão de preocupação e de aquela questão de juntamento. É muito mais difícil do que tu juntar quatro para vir aqui jogar uma horinha, né? Isso é uma das facilidades também, né? Tu arranjar, mínimo for para sete, né? Sim. Jogar um sete já é muito difícil, né? Então aqui, cada um ficar responsável por, né, cada dupla aí, já sai um jogo, né? É mais fácil. Isso é algo que a gente vê, né? O pessoal que terminou, parou de jogar. Porque tu ia jogar, tinha mais gente que ficava ao lado de fora bebendo do que jogando, né? E no futebol aí dá pra unir os dois, né? Joga uma partida, toma, né? Então ficou mais fácil. Verdade. Ainda sobre a competição que a Lapa cedia, a importância também de trazer, né, de ter esses nomes a nível nacional, a nível estadual também a gente está vendo que muitos atletas estão se aproximando cada vez mais de Bento Gonçalves e por consequência, né, do nosso futebol que aqui é praticado, e muitos daqui saem para competir também a nível estadual, conquistando grandes resultados, né? A gente já viu muitos atletas que saíram aqui de Bento Gonçalves para conquistar e serem campeões a nível estadual. Qual a importância também dessa competição, né, ter esses nomes, até para quem está começando daqui a pouco para assistir justamente, né, para ver como funciona a dinâmica de uma competição, importância disso também, não só para os atletas que vão disputar a competição, mas também para quem quiser vir aqui na Lapa e assistir. Acredito que depois o professor pode complementar aí, né, essa importância aí, mas a nível de torneio, assim, de trazer esse tipo de evento para cá, eu acho que é muito importante porque esse pessoal que está começando e não conhece muito bem, quando acaba vendo uma categoria um pouco mais avançada, ou até mesmo os profissionais jogando, brilha os olhos, sabe? A galera... Inspirador. Então aprende aí... jogando com os bons, não aprende jogando com os ruins. Realmente. Né? Então, quanto mais qualidade tiver, mais tu vai aprender, exatamente, né? Exatamente. Uma coisa que sempre me ensinaram é que o segredo é tu ser sempre o pior do grupo que tu tá, porque daí é assim que tu vai aprender, né? Aí... Então é bem legal isso aí, que daí o pessoal vem, assiste, começa a entender um pouco melhor, né, e vai querer treinar, vai querer jogar, vai querer evoluir para uma motivação alcançar níveis maiores. Uhum. E para a cidade também, aqui para Lapa, né, eu tenho mensalmente, vou para competições fora e o pessoal fica... Teve recentemente a Pala Cup aqui, que é uma competição a nível estadual, e eu fui jogar um final de semana antes o circuito, e o pessoal me encontrar e falar, cara, eu vou ir, hein, vou lá na Lapa, vou lá. Claro, eles estavam procurando o pós, né, o pós-jogo, né, mas ficou conhecido como um lugar, o pessoal lá fala, né, os profissionais, que é o lugar mais charmoso, mais aconchegante do Rio Grande do Sul, né. Então, que consegue unir, né, é legal. Unir o esporte, né, e a gente sempre fala, e eu ia... Devia deixar o Luiz, mas eu vou já. Quartou na Lapa dessa semana, Quinhos, é isso? Isso aí. Quintou na Lapa, Louca Vontade, Marlon e o Dieguinho. Sextou na Lapa, Anderson Pessoa e Banda. E o Sabadão na Lapa, Bloco de dos Aniversariantes, Carnaval, Festa Fantasia, Liz e Petri, né? E Marcos Boni. A semana cheia, então vem... Bem pro futebol e já fica pro pós. Vai ser semana intensa aí, né? Que a gente deu uma folga ali, né, no feriado da semana passada aí, né? Sexta-feira Santa e tal. Agora, energias renovadas. Voltando com tudo. Mas eu preciso falar de vocês das aulas de futebol, né? O Lu é um dos professores, né? E na segunda-feira sempre tem que estar aqui. Eu só organizo. Mas tem o Papão, é professor aqui também, sim, né? Como é que funciona? Quem quiser, quem tem o interesse, como é que é, enfim, para quem está
em casa? Bah, eu nunca joguei. Tem a turma de iniciação, tem os mais avançados. Sim. Como é que funciona tudo isso, Babu? Bom, então, né, eu, na verdade, eu tô, também sou estou iniciando, né, como um instrutor, né, não é, professor até é pesado pra mim, né. Em final do ano aí, né, o Luiz veio com a ideia da escolinha, né, porque vocês sabem, na Lapa eles querem a inovação atrás de inovação, né. Então ele veio com a ideia das escolinhas ali, enfim, achei bem legal, achei que seria um desafio, né, pra mim também, né, como me desenvolver como pessoa, não vivo disso, né, mas eu amo o esporte, amo, né, o futebol. Então eu falei, bah, acho que eu posso passar, como quando eu comecei, o pessoal me incentivou muito, me ensinou, eu vou tentar passar, né, pro pessoal também, né, isso. Enfim, a gente se reuniu ali, né, e tem eu e mais dois professores, né, que são de Flores da Cunha, que é o Papão, né, o Papão foi meu professor há 4 anos, né, e ele joga futebol há mais de 10 anos, é uma das referências do Rio Grande do Sul. Quando eu falei pra ele, né, de vir aqui, eu falei assim, né, vou chutar já no mais alto que tem, né, já vou no melhor contato aqui, né. E ele aceitou na hora, né, foi o pessoal, todo mundo ficou feliz, né, trazer um professor de fora. E ele trouxe junto o Renan, né, que é um também treina já, o treinador dele lá, né, há uns anos já, baita cara, né. Então a gente tem treinos aí todos os dias, né. De segunda a? Segunda a sexta. Todos os dias mesmo? Segunda a sexta. Olha só. Segunda, terça e quarta à noite, né? Na segunda a gente tem duas turmas, duas quadras só para aulas, né? 5h30, 6h30, até 9h30. E na terça também, né? Na quarta e na quinta e sexta de manhã, né? Período da manhã até meio-dia. Eu dou aula na segunda e na terça. O Renan dá na segunda junto comigo. O Papão na quarta e na quinta. E o Renan na sexta, né? Então é dividido, né? Temos turmas, né? Então tem para o pessoal que vai, quer iniciar, nunca, não sabe nem quantas pessoas vai, como é que é a bola do futebol, e tem, né? Tem a turma da pulseira branca, tem a turma da pulseira laranja, e daí é o pessoal que já consegue, né, se desenvolver, jogar, que vai aprimorar os fundamentos, e o pessoal da pulseira azul, que daí já joga mais tempo, ó, 6 meses, 1 ano, né? Já está indo em competições. E daí é feito mais dinâmicas de jogo, né? E tem também as turmas femininas, né? Na feminina, né, também tem bastante meninas que estão praticando. Acho que a última vez tinha mais de, acho que é 18 ou 20 alunas, né? Então é um número bem expressivo. Temos a pulseira rosa, que é para as meninas que estão iniciando, e roxa para quem já, para algumas meninas que já competem, né, fazer algum treino mais específico. Então é uma, veio assim completo com tudo, né? Então é, quem quiser conhecer, participar, vai estar bem servido aí, né? Tanto nas aulas quanto nessa metodologia, né? Nessa divisão. Tem alguma faixa etária limite que vocês atendem? Não, é, não tem, né? Até a gente tá com o pessoal ali da Lapa, tá com um projeto para as crianças, né? Para ter o futebol aí, kids, né? Vai nas escolas, né? Então divulgar, né? Pô, que agora, pessoal, eu comecei com 26 anos, foi uma dificuldade, né? Então agora eu vejo aí o pessoal com 15, 16 anos, e eles se desenvolvem muito mais rápido, né? Eles não têm aquele vício do futebol, né? Então acho que é o caminho, né? Em Porto Alegre, em outras regiões, já o pessoal com 10, 12 anos, né? Até em Porto Alegre tem uma categoria chamada Pais e Filhos no Circuito Gaúcho que criaram. Então joga os pais e os filhos, né? Então tem lá tem de 10, 12, 15 anos jogando com o pai. Então bem bacana. Eu acho que é o próximo passo aqui, né, pra Serra, é isso aí, né? Introduzir essa galera, né? Os kids aí. Apresentar como é que esse. Sabe que o Eva me procurou lá pra nós fazer isso, né? Tem um projeto social, e eu disse pra ele que a gente tá à disposição. E obviamente vai cair na graça, né? Porque eu vejo fazer um comparativo aqui com o rugby. Quando o rugby chegou aqui em Bento, né, também era uma novidade. Ganhou débitos e foram para as escolas. E deu muito certo isso. Né? E o futebol, certamente, quando tiver o kids, porque o pai joga, já vai querer botar o filho, né? Porque é normal do pai, né? Tipo assim, bah, eu gosto de andar de carro. Quer levar o filho para que o filho também saiba andar de carro. E obviamente no esporte é assim também. E acho, né, e quase certeza disso,
que a hora que tiver o Kids, sim, vai ser um mais um golaço. É, eu acho que é quando apresentar, né? Nós tava comentando antes, quando eu tava na escola lá, né, que o Farrapos lá, rugby, tava em alta, eles foram lá na escola, todo mundo queria jogar rugby. Todo no mundo intervalo, lembra, todo mundo se dando cabeçada lá, né? Então, acho que o futebol aí também, né, quando a gente apresentar, né, o pessoal conhecer mais, vai cair nas graças, com certeza. Na verdade, já caiu. Já caiu. Só vai ter a questão das crianças vindo, que hoje não tem, né? Sim. Por uma questão, mas vai acontecer. E, obviamente, ambos são atletas do Sem Freio. Como é que vem o Sem Freio para o Copacabana buscando aquele... É o costelão, né? Para 70 pessoas, né? Como é que fazer a festa, a farra, reforços? Falei, como é que tá a equipe? Combinado é cada time ganhar uma vez, né? Então chegou a vez do Sem Freio. Tem o Copacabana do Sem Freio, Então essa vez acho que vamos deixar para casa aí, né? Mas as contratações estão tão fortes aí. O pessoal da Lapa aí tá investindo aí no... É o time da casa, né? Então, é bem imparcial aí, né, o pessoal. O Sem Freio sempre tem tradição já da camisa pesar, porque pela falta de títulos, assim, né? Então, a gente tá tentando reverter essa situação, né? Mas legal, isso, né? Apesar de ter os dois títulos, que era com São Cristóvão e um com o antidoping, o clima, para quem tá em casa pode não perceber ou não saber, porque não vai vir aqui e tal, mas o clima, né, apesar de todo mundo querer ganhar, as torcidas, né, aquela batucada, enfim, é muito legal. E a parceria fora das quatro linhas também são das quatro equipes, é legal, né? Tipo, tem a corneta, ninguém quer perder, tudo isso a gente sabe, mas o clima fora das quadras também é bastante legal, principalmente no Copacabana, né? É bem... é um clima saudável, né? Apesar da rivalidade. É bem isso aí, é corneta mesmo, né? Então. Faz parte. Então, o pessoal que veio de fora ali, né, participar nessa última, não conhecia também, ficou. Nunca. A Emily, que é uma menina que joga e tal, né? Ela falou, nunca tinha jogado com torcida, né? Tava a galera com bumbo, com bandeirinha no futebol, né? Imagina, ninguém nunca viveu. Então é um clima bem diferente, bem bacana. E acho que essa próxima edição vai ser a... Depois dessa, não sei o que a gente vai fazer pra superar, né? Essa expectativa. A expectativa aí tá grande, né? Então a gente já... Nalisa Rosa. Nalisa, minha sogra. Olha, muito boa entrevista, incentivando o esporte. Que legal as pessoas... Minha sogra e minha mãe, eu sei que estão assistindo. É muito legal isso, a gente ter a oportunidade, né? E as pessoas comentam aqui sempre que tem os parentes, enfim, aqui, e chegam conosco e interagem e falam. E esses dias a Di, ela esteve aqui e ela bateu uma foto com a Nath... A Natália Gitter, sim, isso. Atleta. E ela se inserando a vida, né? E aí eu disse... Fui olhar assim, eu fui entrar, nossa. E aí eu comecei a seguir ela, meu Deus, a qualidade dela na prática, né? Sim, no futimeza e também no futebol, é fora do normal. E aí tu começa a ver o nível que tá. E tem uma galera, né? Uma integração que vai acontecer no Rio de Janeiro. Como é que quem vai pra lá, como é que tá esses preparativos? Inclusive já tem gente lá pra fazer isso no Rio de Janeiro. É, essa aí eu não vou participar, não sei se tu vai. Na verdade, aí a gente tá meio por dentro, que sabe, recebe informações é de quem já tá por lá. É o porta-lupe que tá, o Michael que tá organizando. Aí, mas com certeza é um torneio que o Porta organizou, né, ano passado. Essa integração com o pessoal do Rio, com o pessoal aqui de Bento. E teve essa segunda edição agora, né? Inclusive eles já estão por lá, né? Já chegaram no sábado, coisa assim. E alguns vão ir essa semana e alguns a turma é forte lá. É. O Michi, o Porta... E já estão lá, tem uns que eu vejo que as pessoas já estão lá, imagina, né? E o ano passado o Rio de Janeiro vai ficar pequeno, né? Que deu a coincidência do Renato, né? Ter sido desligado, sim, do Grêmio e ficou lá com isso. Tava, né, Luiz? Tava lá. O Renato foi pra festa, né, com a galera ali, divertido. Tava jogando, jogou futebol aí lá com a gente. Aí, ele é bom mesmo. Imagina... Olha, ele é diferenciado. Tudo aquilo que tu vê de exigência na beira do gramado lá, com os parceiros que ele tá jogando... É pior, porque daí ele tá jogando junto, né? Só pra antes passar a palavra pro Kevin, Thiago Wiltman. É isso, será? Abraço para vocês. Thiago de Porto Alegre.
Lucas Costa, falando em parceria, manda um abraço pro meu filho, Jonah, aí, Cassiel dos Santos, nosso goleiro da BGF, que tava aqui antes. Tava treinando aí. Vamos, antidoping. Vale, foi pro jovem, tivemos que fazer um empréstimo, né? Teve empréstimo aí no meio. Mas foi só, só empréstimo, depois o Cassiel, no próximo, ele volta, hein? Tava voando, tava apostando nele aí. O mercado da bola funcionou no Copa Cabana. Ele tá com a cabeça sem freio aí, hein? Bom, vamos lá. Falando do profissional, né? Hoje o atleta que quer chegar a um nível profissional, né? Um nível mais alto, né? Desse esporte, né? O que é preciso, claro que além das repetições, né? Treinamento, muito treinamento, mas fora isso, o que é preciso também, né? Se faz muito a diferença a questão física, a questão técnica, obviamente, né? Que é puro técnico, né? Como assim, quando a gente vê uma competição de futebol, né? Mas o que é primordial justamente para se tornar um atleta de alto nível no futebol? Olha, eu peguei, né, e quando eu iniciei, peguei bem uma transição que tá, né, agora eu vejo que tá acontecer. A galera do futebol, né, que tava num nível, quando eu iniciei aí, né, que era o Vinícius, o Paraná, né, essa galera era um quase que a maioria ex-jogadores de futebol, né? O Vinícius, que era o melhor do mundo na época, ele parou de jogar com 25, 26 anos, jogava lá na Índia, lá no time do Roberto Carlos, parou de jogar porque para ir jogar futebol, né? Então, era mais talento mesmo, né? Claro, eles faziam, né, bastante treinos, enfim, mas era talento e era bem localizado lá no Rio, ou na Bahia, nos lugares onde tinha praia, né? E agora... Tá muito diferente agora, né, e era mais amador, né, o futebol agora tá eles estão se encaminhando, né, para um nível, né, é um esporte novo, né, um Sim. nível um pouquinho melhor, então, né, a questão de treinamento, hoje quase todos treinam e cada vez mais eles entram mais jovens, né, então isso facilita muito, né, a questão de movimentação, né, de como entrar, né. Porque quando a gente começa no futebol, tu domina a bola, né? Tu joga a bola, tu dá um passe pro chão. Então, é muito comum quem chega para treinar, ou eu também, quando comecei, dar o passe, né, pra frente, para baixo, né? Ou dominar a bola próxima, né, do corpo, né? E já a galera que tá começando agora, né, os mais novos, eles já não têm mais esse vício. Então, o movimento deles, a execução é bem mais perfeita. Então, o nível tá subindo muito em pouco tempo, assim, né? E os profissionais hoje, né, também são cada vez mais jovens, né? E eles, infelizmente, né, não conseguem viver só disso, claro, né? A maioria claro. É professor, Sim. né? Então, isso ainda dificulta um pouquinho no desenvolvimento, Sim. né? Falta de patrocínios, Sim. né? De incentivo, é uma modalidade nova, né? Mas que tem tudo para crescer justamente a chegar a esse nível, né? Então, a maioria... Né, se esgota dando treino para ganhar um dinheirinho para poder, né, treinar e competir. Então acho que mais uns anos aí vai estar num nível legal aí como os outros esportes. Olha só. Eu preciso falar com o Lui a questão do sócio, né? Vai acontecer tudo ao vivo, daqui a pouco agora vai aparecer o Vinícius Pizzetti, que eu preciso que ele conte o que aconteceu, né? Estava lá, se perdeu, ele tem contantes antes de nós encerrar nosso programa. Aí, Mas para quem quer vir, quem quer se associar, né, Lui, a questão de estar junto na Lapa, tem a questão dos sócios, tem a questão disso tudo, né? Como é que é a questão de se associar na Lapa para quem quiser fazer parte e jogar ainda mais o futebol? Então, na verdade a gente tem todo o nossos planos, nosso sistema aqui, né? A gente acabou tentando automatizar para ficar o mais fácil possível pro cliente, né, da Lapa. Então, tanto a escolinha quanto esse plano de sócio Lapa, a gente tem tudo por aplicativo, então a pessoa ela entra em contato, geralmente é comigo direto, então ela adquire, a gente manda para eles os links que tem dos planos, né? Então seja da escolinha ou do sócio Lapa, que aí ela vai adquirir o plano mensal, anual, semestral, né?
ela acerta esse plano, baixa o aplicativo e ela já está integrada no grupo dos sócios, né? Que basicamente se torna, tu paga um valor mensal, decide sendo um sócio, né? E daí tu tem vantagens que são, vai desde não pagar a entrada, cover, né, nos dias de show. Não ficar fora também, não tem isso? Não ficar fora, tem. Porque eu já vi vários reclamando, né, chegando lá. Tu tem acesso privilegiado, digamos assim, né? E além disso, nas quadras, tu acaba ficando isento de pagar a tua parte da quadra. Então, tu vem, por exemplo, uma vez por semana jogar, já se equivale, sabe? E os horários são bem, bem flexíveis. A gente tem segunda a quinta, é até o horário das 6h30, e a partir das 9h da noite. E na sexta e no sábado é o dia inteiro, dia e noite. É só vir, reservar o horário, jogar quanto quiser e a pessoa... E maiores informações do Instagram, né? Tem tudo lá. Exatamente. De vocês, né? Uhum. Vinícius Pizzetti. Boa noite. Obrigado mais uma vez a correria dele pra vir aqui. Não podia deixar de falar, de... 9 minutos de Barbosa aqui. Eu te agradecer porque... Opa, o Bob Notch, o Diego nos deu um VO, né? Deixa pra mim. Conhece. Deixa pra mim. Mas, Vini, como é que foi a CBF? Como é que... perdeu, né? A gente tava acompanhando aqui, dando as informações. Perdeu. Em casa... Como é que foi esse jogo? Como é que foi Barbosa? E muito obrigado pela presença. Nem que seja um pouquinho, mas sempre é uma satisfação ter você conosco. Satisfação é minha, né? Eu sempre gosto de estar aqui. Eu fiz de tudo para poder estar aqui, né? Fico feliz por poder encontrar o Jonathan, né? Que a gente só vê dando aula na segunda, né? O Lui também, um dos proprietários da Lapa. A gente sempre se sente bem aqui, né? Acho que boa noite pro Kevin também, o mais atuante de todos, né? O Buda também tá sempre na área, o Mateuzinho na retaguarda. CBF perdeu, mas feliz com o gol do Capa, né? O Capa fez um dos gols do jogo, então tava jogando em muito alto nível, assim, muito bem. O Andrezinho, o André, né? Mandou um abraço pra vocês, inclusive, né? Falei que ele já tá saindo e ia vir direto pro programa, né? Tanto ele, o Capa. Tô indo agora pra vocês com o Beltrão, jogam lá em Moarama agora, também no Paraná. Então, tipo assim, é uma correria, vamos jantar e já vamos voltar, sim, né? Hoje a Liga Nacional tá fazendo andada terrestre, né? Via terrestre, agora a CBF tá indo, por exemplo, amanhã de noite pra São José dos Campos, enfrentar o São José do Pelé, que jogou aqui na BGF. De ônibus? De ônibus. Bah. Todas as viagens são de ônibus esse ano, né? Não porque a aviação, as aéreas estão caras, não, mas é que parece que a Liga não entrou em acordo com as operadoras de voo, então deve ser. E quem sofre é o atleta, né? É o atleta que chega lá em alto rendimento. Nós, a imprensa, viajando junto, a gente não precisa concentrar e fardar, né? Claro que a gente vai estar fazendo um papel de imprensa. Vai estar cansado lá e tudo, mas não. Mas o alto rendimento em... Tudo bem, nossa, que os ônibus hoje em dia são, pelo amor de Deus, parece até melhor que a cama do cara, mas é diferente. É a viagem, né? É cansativo. É, isso aí, perdeu 3-2, né? Agora tem esse compromisso fora de casa. Aí a CBF sempre começa mais ou menos, aí depois acredito que possa vai, fazer, né, uma boa campanha. Gostei do jogo do time no Marreco, gostei mesmo. Foi uma grata surpresa e espero que os dois vão bem, né? Vão longe na competição. Posso fazer uma perguntinha pro Jonathan? Não sei se vocês já tocaram nesse assunto. Não, pode falar de novo. Você deixa um grande abraço, manda um abraço aí pra nós que estamos em Natal, Rio Grande. Oh, o Jandir, Ila, Peixe, família que Borussia, estão lá em Natal assistindo. Já viraram a gente... Natal certo. Parabéns, cunhado, sucesso sempre. Gabriele Rosa. Tua família do Bobinho está em peso aqui. Legal, que bom, né? Assim, eu mando um abraço para todos. Paula aí. Rosa, parabéns, melhor prof que o futebol poderia ter. É minha noiva. Tá com aí já é particular, né? Mas, viu, ó, tô dando aula segunda. E o Jones Moreira, que conhecem? Ficaram bonitos. Novo no esporte. Ficaram bonitos os vidros. Jânio Moreira sempre assistindo, sempre parceiro também. E o Thiago Wittmann, foguetinho. Fica à vontade, Vini. Tu sempre tem um momento pra ti. É, eu sei. Obrigado, Buda. Eu sei que eu acho que já deve ter feito essa pergunta pro Jonathan. Só que eu lembro do Jonathan desde quando ele acompanhava o irmão dele. Os principais times no mundo onde jogou o Diego, né? Um abraço pra família Balbinotti, que eu tenho vocês no coração, sabe disso. Estive presente no casamento do Diego lá em Tubarão, né? Tenho essa amizade. Aliás, nós conhecemos não estranhamente eu e o Diego, né? Vou contar fora do ar, não preciso contar no ar, né? Mas me envolvendo com o jogador, aquela fase da adolescência minha quase saindo, né? Começando na imprensa e via jogador, né? Em outros lugares. Acreditavam que era eu que era o contador das histórias no clube. Isso faz parte, né? O cara público, né? Acabou. Mas a partir disso, né? Foi uma grande amizade até hoje. Eu vou considerar para sempre, né, essa amizade com a família Balbinotti, uma particular minha, né? Uma amizade muito legal, bacana.
Um abraço para todos, com a tua licença, Jonathan. Grande abraço a todos. E como é que foi acompanhar o teu irmão por tudo, né? Em Malta, em... Nossa, o Diego, bom, eu tenho a felicidade de ter várias camisetas que o Diego trouxe das equipes. Com cabelo, com cabelão? Sertãozinho, barro, né? Cabelão, Diego. É, só que, aquela, né, marca só registrada. Carinho, né? E esse comprou vários carros do mundo ali no jogo, porque era cada carro, né, que ele dava. E como é que foi essa experiência tua desde criança, acompanhar ele, né? Pois o que, é, que tu, cara, leva pra tua vida hoje, esse espelho no teu irmão, e como é que tu se sente jogando com ele agora? É, eu, quando gente... consegue, ele já falou que não é fácil pra fazer. Tá difícil. O empresário dele tá. Tá difícil. Mas eu sempre falei pra ele que foi um, né, um ídolo, me inspirei nele, né? Também tinha o sonho de ser jogador por conta dele, né? Enfim. E. O Valmir do Atecubanos também te fez jogar, né? É, também. Atecubanos, verdade, né? Eu falei que acabou o Atecubanos porque o Bob largou pra jogar futebol. Se o cara que organiza e faz tudo sai. 80% dos times amador não ia ter mais em Bento. É. A sorte que tem os caras que são bons, é verdade, de tomar, né? Todo dia. Mas foi um prazer. Eu tive a oportunidade de ir em dois, né, países que ele estava acompanhar, que foi em Malta e no Paraguai, né? E baixo. A emoção é, né, muito grande. É, não, certo, tem, né? Não tem como explicar, né? Então fez uma grande carreira aí, né? Só de cabeça aqui, mais de 5, 6 países que ele passou. Né, e realizou um sonho meu e do meu pai, né, e toda a família que a gente pôde, né, acompanhar. E agora dentro de quadra, sempre falei para ele, né, apesar das brigas, né, com a família, é complicado, difícil, né? Mas é um prazer, falei, vai, é algo muito pessoal que vem, nos vê nas competições, que bacana, né, dois irmãos poderem jogar em um nível legal, né, de competir, de, né, então é muito bacana. E ter ele do lado ali, que já atuou, já ele até brincou comigo aí na última competição ali, que, né, pô, tô já com 38, tentou entrar na minha cabeça, ó, tô com 38 idade, anos, estamos numa semifinal, né, não sei quando que a gente vai estar de novo numa semi, então vamos lá, então ele tem, né, todo esse... Essa experiência aí, né, de decisões. Mas tem a sina, da semifinal, sim, também, tem, né? Tem a sina, esse, né, ano só... Difícil só também, né? Mas a semi... A semi e o pior da semi é perder o terceiro e quarto no futebol, né? Que tu não sai nem na foto, né? Aí, ficar em quarto e que nem tu ter ido tomar banho cedo, né? E tá acontecendo, mas vai melhorar. Qual que é a diferença maior que tu sente com ele no teu lado na areia, assim, por exemplo? O que que dá pra falar, assim? Olha, o pessoal fica um pouquinho mais nervoso pra não errar, né? Tu quer... Certo. Porque, assim, eu tenho que ser o irmão esforçado, né? Ele jogava a bola, ele tem que jogar com a bola. Já então sabe eu o atalho. Eu tenho que mostrar, né, um pouquinho mais, me esforçar, treinar, né? Então, eu tenho que dar a bola, né, buscar a bola perfeita, né? Então, eu me cobro um pouco mais com ele em quadra. Mas, quando ganha, a felicidade é dobrada, né? Do que com certeza. Jogar com outro. Que massa. Pessoal... Agradecer mais uma vez, nosso 21 horas e 33 minutos. O Matheus, nosso que está na retaguarda, já fez o sinal aqui. Que para nós tudo, Lapato, chegando mais ainda, hein? Qualidade bora diferente, sim, né? Bora. Mas agradecer a vocês, agradecer o Luiz, falei no início, né, pela parceria da Lapa, né, por nos ceder aqui e acreditar nisso, né? E como o Bob falou, né, de sempre estar na frente, sempre incentivar esse bar. E eles na hora aceitaram, a gente entrou em acordo por nós fazermos aqui. Com certeza vai ter muitos pela frente. A Farrapos Prêmio lá de Farroupilha, do Bob, quando eu falei com ele também, aceitou na hora. Para nós é demais e por importante isso. A gente só consegue fazer isso devido às empresas que nos incentivam. Então agradecer vocês, agradecer pela presença. Semana que vem tem Copacabanas, mais resenha com isso. E que seja mais um baita evento, mais um belo tu vai campeonato. Pro Rio de Janeiro, Buda? Toda Bento tá lá agora essa semana. Já falaram sobre isso, imaginei que sim. Tu vai também, né? Me falaram. Não. Pô, tem que levar a FMR pra transmitir sinais lá agora. Aí, né? Mas seria um prazer. Bem organizadinho tá aí. Bem organizadinho dá pra fazer. Alô, Portalupe, fica ali a dica pro ano que vem. Bem organizado. Matheus, consegue uma folga? Bora uns 3, 4 dias de folga. Dá pra ir. Daqui o Rio. Aprendi que tem o FP, Férias Planejadas. É verdade. Não sabia. Que massa. Então tu planeja, já informa que tu vai sair.
Fechou? Então informa o Buda aí quando que tu vai sair. Não é bem assim. Só que eu já tá muito feliz, mas tô feliz também, mas vamos assim. Muito obrigado, Lu, começar contigo, agradecer pela Lapa, né, por toda a gurizada, teus sócios aí, o Evo e o Ducati, que foram sempre parceiros, e a gente tá à disposição, o que precisar, segue nessa levada e que a Lapa é um sucesso, e muito obrigado pela presença. Com certeza aí, a gente que agradece novamente aí, em nome do Eva, do Ducati aí também, toda a equipe, que com certeza essa é uma parceria aí que vai só ficar cada vez mais fortalecida e a gente vai, vamos sempre pra frente aí e vai dar, vamos com novos projetos, o que precisar também a gente tá aí pra ajudar. 22 de maio já tá escalado pra narrar as finais do Copacabanas aqui na Lapa. Já tô te informando. Evento grande, hein? Evento grande. Bob, muito obrigado pela parceria, pela presença, por ter elevado um pouco mais a questão do futebol e para ampliar os horizontes, né? Para o pessoal saber que tem como fazer as aulas, que tem como estar aqui, que tem os iniciantes, tem os mais avançados, tem todos os dias tem aula, enfim, isso é por importante para todos que nos acompanham e sucesso para ti. Obrigado e agradeço, né, todos vocês aí da FML pelo convite. E é um prazer, né, tá falando do que a gente gosta, né. Vocês devem receber o pessoal aqui do esporte, todo mundo que pratica algum esporte tá lá porque gosta, né. Ninguém é obrigado lá, né. Então é com esse prazer aí que eu venho aqui falar. E também, né, me dá uma licença para parabenizar as meninas aí, não posso deixar de mencionar, né? A Diane, né, é. A Paloma e a Tassi, esse final de semana foram, a Di foi, as a duas foram tá vice, ganhando, pô, né? Fenômeno. As duas foram vice-campeãs. A Di foi minha colega na câmara lá. A melhor, né? A melhor colega. Foram vice-campeãs aí no nível estadual, no circuito gaúcho, né, então representaram aí a Bento e a Serra lá, né, então parabenizar elas. E a Paloma, se largar a gaita, já tem emprego pra ela. Já tem emprego. Ser jogador de futebol. É isso aí. Obrigado, agradecer a todos vocês também. Tu sabe que tem pessoas que têm talento em várias, né? E a Paloma é uma, né? É uma. Ela, volta e meia, ela toca violão, ela toca vaquinha, ela toca gaita, ela joga futebol, né? Tipo, é uma baixo pessoa. Também, nos baile, bateria, já vi a Paloma fazendo reco também quando tá com partida. É um fenômeno. Kevin, muito obrigado pela presença, muito obrigado mais uma vez pela parceria. Sétima edição do nosso resenha, semana que vem tem mais. E quinta e domingo, certo que vai estar acompanhando o esportivo, né? Rodada cheia, semana cheia do clube esportivo. Só que eu não tava aqui, uma palavra o jogo de ontem, mas não sei se... Não, é, não... Ei, Kevin, tá bom. Ele falou uma palavra antes, terrível, acho que foi. Essa? Não, terrível é a atuação dos gaúchos nas nacionais, né? Concordo. Mas o jogo foi sofrido, mas... Sofrido. Foi sofrido, mas vamos lá, né? Vamos lá que tem quinta-feira gaúcho, depois domingo lá em Veranópolis. Agradeço mais uma vez, é um prazer estar aqui sempre na nossa sétima edição. Agora vamos para a oitava, né? Com grandes expectativas aí pra gente continuar fomentando cada vez mais o nosso esporte através de falar justamente do nosso esporte que acontece em Bento Gonçalves, região. Agradeço muito a presença dos nossos convidados. A gente teve aqui a Age também presente aqui, agora com o futebol. Muito obrigado, Vini. Muito obrigado, Buda. Eu quero mandar um abraço pro meu pai, que ele tá assistindo. Ei, seu Esganzela! Tava lá xingando o jogador, árbitro, quase xingando... tão atuante que nem o Kevin, né? Todos pro Kevin. Ontem eu falei pro Kevin que eu tinha que falar duas coisas pra ele. Uma não me lembro qual que era, mas a segunda era que o pai dele tava lá no canto, pra lá do escanteio, em pé assistindo o jogo. Cara. Imagina a vontade no alambrado, mesmo de sentar tranquilo lá no canto, assim, esse sofrendo é porque junto. Gosta mesmo, né? Ele tá com o jogador, com o árbitro, ele tem fôlego. Orgulhoso do filhão que tava no campo. Nossa, lá, foto, né? Sempre, né? Certo que sim. E também mandar um abraço pra minha namorada, que também esteve junto, esteve encarando lá o frio. Já posso falar que ela tem um pé frio, porque não teve... E o lugar no céu, né? Mas então é isso, muito obrigado mais uma vez, um prazer imenso aqui estar dividindo essa mesa e sempre aqui na Lapa, onde é a nossa segunda casa, né? Vini, muito obrigado, aquela correria para vir participar, né? E tu sabe do meu orgulho de ter você com a FML sempre junto. Segunda-feira que vem tem mais. Já posso adiantar, falei, né? Márcio Ebert e o pessoal do Copacabanas na próxima segunda no nosso resenha. Vão voltar com muita história para contar do Rio de Janeiro, com certeza, né? Então a gente vai comentar sempre
sempre é um prazer estar aqui, né? Conseguir voltar. Eu não fiz em 9 minutos só pra cornetear um pouquinho, né? Fiz um pouquinho mais, sabe como é que é a estrada, não dá pra gente, né, exagerar. Eu tinha que chegar, mas se fosse chegar no final do programa, ia estar feliz por estar aqui, né? Agradecer a Lapa pela parceria, o Lui também. Conheci os pais do Lui, né, no aniversário da Lapa. É. Conhece o meu irmão também, então a gente se familiarizou mais ainda, né? É, grande Samuca. É, meu irmão Samuel, e parabenizá-lo pela Lapa, né? A Lapa é um espetáculo, né? Quem tá aqui, vive aqui, sabe que não tô falando em vão, né? Sabem o poderio que tem. Todo mundo quer tocar na Lapa, todo mundo quer jogar na Lapa, todo mundo quer fazer um churrasco na Lapa. É disputar todos os espaços aqui da Lapa. E quem da Lapa não vem, é, pergunta, vai ter uma vontade de ir na Lapa? Onde é que é? Como é que é? Quem não vem vai dar um jeito de vir de alguma forma. As namoradas e as noivas estão meio, né? Aí complica um pouco. Aí é um assunto mais sério, ainda bem que nós estamos acabando o programa, né? Que nós vamos... E um prazer, né? Mais uma vez. Na terça, tranquilo. E é, aí que tá. E aí, segunda-feira, todo mundo fala assim, bah, Vini, me convida e faz na quinta o programa. Calma, coração. Calma! Quem me falou que ia fazer quinta-feira, calma, segunda-feira também é legal, né? Vou fazer todos os dias. Grande abraço a todos, boa semana, Mateuzinho. Um abraço a todos aí. Agradecendo a todos, né? Obviamente, mais um programa Resenha, Matheus, Kevin, Vini, ao Balbi e também ao Lu, que estão aqui, ao Pedro e ao Chiquinho que estiveram conosco. Já muitos assuntos passaram por aqui e a semana foi passada limpo. E a gente quer agradecer mais uma vez a Implant Centro, Alobank, o Kiki Zanotto, Servitol, Riva Representações, Cervejaria Malte Beer e Espumantes Mondadori, Sistema de Oftalmologia Integrada Serra Gaúcha, Vacar Assessoria Contábil, Corretor de Imóveis Adriano Zeni, Sarcon Construtora e Incorporadora, Andrew Samson Barber, Unil Esportes, Castini Imóveis Planejados, Casa e Cara dos Amigos, Cidas Telas, Lori Graf e o CT Performance BG. O apoio Pós de Gaspar e América Logística, Lapa Complexo Esportivo, Farrapos, Prêmio em Farroupilha, Bob Notti comandando tudo lá. Maremoto agora no Jardim 520, Pizzeria Belgrano e a nossa internet é da LastNet Telecom. Amanhã tem sorteio da camisa e também do voucher da Maremoto. Quem comentou e compartilhou essa semana leva a camisa e também o voucher daquele hambúrguer da Maremoto. Um grande abraço, uma ótima semana a todos, fique com Deus e a gente volta na próxima segunda com mais resenha da FML.